Boa noite a todos, sejam bem-vindos ao canal Terça Livre TV. Eu sou o Max Cardoso e esse é o Boletim da Noite. Isso aí, pessoal, estamos começando mais um Boletim da Noite. Como sempre, a gente pede para você dar aquele like aqui embaixo do vídeo para que a gente suba de relevância no YouTube e também, se você não for inscrito, se inscreva no nosso canal, né? Acione as notificações para receber avisos de novos vídeos e ainda, se você puder, compartilhe essa transmissão nas suas redes sociais para que mais pessoas possam conhecer o canal Terça Livre. E nessa noite de sexta-feira, tenho comigo aqui na bancada o jornalista Alan dos Santos e o Renan Leal. Renan Leal. Bota, Renan, bem pertinho o microfone aí. Tá aí. Como vai? Tudo bom, tudo Renan? Bem? E do movimento? Não. Não. Eu sou pré-candidato a vereador em Niterói, irmão do deputado Carlos Jordi. Carlos Jordi. E é um prazer estar contigo, Max, hoje nessa noite. Acompanho o Terça Livre diariamente. Hoje tenho a oportunidade de estar ao lado do meu amigo Alan dos Santos, alguém que eu já acompanho já há mais de 5 anos, num trabalho árduo em defesa do conservadorismo e da nação brasileira. Queria dar o meu boa noite também a toda a nação brasileira, a todos os patriotas, a todos aqueles que amam o Brasil e que, de alguma forma e da melhor forma que o fazem, defendem a nossa nação brasileira dos arrombos, dos arrobos e de todos os atentados que vêm sendo cometidos, os valores que nós defendemos. Uma boa noite a todos, aos brasileiros, ao pessoal do Rio de Janeiro e em especial ao pessoal todo de Niterói que está nos acompanhando. Um grande abraço. Isso aí, Alan. É, Max, hoje é mais um dia, né? Mais um episódio daquilo que a gente está falando todos os dias, né? Muita gente não entende, que é o famoso não alimente os macacos, né? Não dê um dedo para quem quer um braço, para quem quer acabar com toda a liberdade, acabar com todo a possibilidade de manifestação, de liberdade de expressão, liberdade de pensamento, liberdade de imprensa, livre associação de pessoas. Nunca vimos uma única conta de algum pró-genocida sendo retirada nas redes sociais em toda a história do Brasil, né? Na história recente do Brasil, pelo menos, nesse período em que nós temos aí essa atividade nas redes sociais. Então, eu vou até procurar depois para ver se o César e Batiste tinha algum perfil na internet, né? Não sei, mas a gente vê que o Lula tem, né? O perfil está lá, nunca foi retirado por ordem judicial. A gente percebe que o Boulos, que além de invadir propriedade privada, incentiva a invasão da propriedade privada e disse no Palácio do Planalto que se fosse necessário tomarem armas, assim eles fariam para defender a democracia, com muitas aspas, nunca teve a sua rede social sendo limitada ou derrubada por uma ordem judicial, né? Então, o que a gente está vendo é o STF, não como um todo, mas o Alexandre de Moraes usurpando o poder do legislativo no lugar do judiciário, né? Por que eu estou falando isso? Ah, você não está confundindo? Não estou confundindo. Porque ele está querendo usurpar um poder que não tem, né? Que é o do legislativo. E fazendo mau uso do poder judiciário. Porque quando você faz mau uso do poder que você tem, você não faz uso do poder, né? Quando você como pai quer agir como policial, como sei lá o quê, você não age como pai de família, você não age como pai, você está usurpando do poder. Teu filho pensa que ele está diante de um pai, mas na verdade ele está diante de alguém que pode prendê-lo com algemas, por exemplo. Nenhum pai pode prender um filho com algemas. Não sei se está claro isso para as pessoas. Há uma usurpação hoje. O Alexandre de Moraes, ele quer fazer o papel de presidente de tudo. Ele quer ser presidente da Câmara, ele quer ser presidente do Senado, ele quer ser presidente do STF, ele quer ser presidente do Executivo. Tudo, em tudo ele quer interferir. Ele que disse que o presidente Bolsonaro estaria interferindo na Polícia Federal sem nada comprovar, sem absolutamente nenhuma prova, o que ele faz? Ele acaba ele mesmo retirando a Denise, que estava à frente do inquérito.
A Denise que deu uma aula para ele sobre como se fazer investigação. Então existe sim hoje um problema gravíssimo do STF na pessoa do Alexandre de Moraes querendo fazer igualzinho ocorre com a China. Qual o país do mundo onde você precisa usar VPN? VPN, para quem não sabe, é máscara de IP, para você poder dizer que está em outro país, para poder utilizar suas redes sociais. Qual país que você acaba fazendo isso? A China. E agora o Brasil. Então, sim, o Alexandre de Moraes está conseguindo fazer com que o Brasil se torne uma nova China. Tem como não ver o dedo da China em tudo isso? Não tem. É isso que ele está fazendo, é um absurdo, está rasgando por completo a Constituição brasileira, o Código Penal brasileiro, o Código Civil, ele não está respeitando nenhum ordenamento jurídico, nós estamos agora sendo criminalizados sem julgamento, não houve um único julgamento, até então ninguém sabe quem é réu, quem é testemunha, quem é o cacete A4, e o Alexandre de Moraes está tratando todo mundo como criminosos, né? Ele está tratando as pessoas que estão ali no inquérito como uma associação criminosa, dizendo que o crime delas é fake news, isso não está tipificado. Enfim, é um assinte atrás do outro, um esculacho atrás do outro. É a fase de inquérito ainda, não é nem processo penal. Não é nem processo penal, exatamente. Né? E aí você já está punindo na fase de inquérito. Exatamente. Né? É completamente absurdo. O professor Olavo já está na linha aí? Professor, o senhor nos escuta? Como é que tá o volume aí? Liberou? Professor Olavo, boa noite. Então, agora sim, professor. Bota lá, professor. Aí sim, muito bem. Boa noite, professor. Seja bem-vindo. Boa noite, professor Olavo. Prazer. Boa noite, professor Olavo. Tudo bom? É um prazer estar aqui com vocês, embora em circunstâncias um pouco deprimentes. Né? Sim. Sim, professor. A gente quer muito escutá-lo, professor. Nessa situação tão deplorável, né? Bom, a situação é a seguinte. Quando o Bolsonaro foi eleito, com todo o apoio que ele teve, foi eleito com uma votação assim, esmagadora, né? Para o menino, tá? Ele tinha todo... Ele teve logo no início todos os meios para amarrar a mão dos seus inimigos, todos os bandidos, todos os criminosos, da alta política. Podia ter feito isso, não fez. Eu não sei aconselhado por quem, não sei se foi aconselhado pelo falecido bebê anos, né, ou por algum general idiota, né? Não podemos fazer isso, vamos conciliar, vamos negociar, né? É aquela coisa assim, você evita a atitude simples e tenta tomar algo mais complexa, que lhe parece mais elegante, e dá com os burros na água. Então, agora, eu acho que ele está com a mão amarrada. Ele é o presidente formalmente, mas ele não preside coisa nenhuma. Ele é apenas um gerente de obras. Né? Ele é um administrador e mais nada. E quem manda mesmo no país é o seu Alexandre Moraes. Ficou essa coisa ridícula, humilhante, né? Mas, ao mesmo tempo, a popularidade do Bolsonaro não diminui. Claro que não. Ele tá, como administrador, ele é muito bom, ele é um sucesso. Agora, ele vai ser exatamente como os militares de 64. Subiram prometendo acabar com os comunistas, acabar com o comunismo, deram tudo de presente para os comunistas e fizeram algumas obras públicas e fizeram sucesso. Ele vai repetir a mesmíssima coisa. Aliás, ele mesmo disse, no dia que ele foi eleito, ele falou lá para o comandante das Forças Armadas, está vendo, agora temos o regime 64 de volta. Então, temos o regime 64 com todos os seus méritos e deméritos. Então, o mérito é assim, eles arrumam a casa, né, melhoram a economia, fazem umas obras públicas e entregam tudo de presente para os comunistas. É exatamente o que eles fizeram. Quer dizer, é a mesma burrice militar. Os militares são realmente de formação positivista, mas eles não sabem que são positivistas. É aquele negócio que se transmite assim, na tradição cultural sem nome. Né? Não é? Eles não têm cultura suficiente para saber o que é positivismo. Então, são positivistas sem saber. Assim como, do outro lado, tem muita gente, como dizia Antônio Gramsci, são socialistas sem saber. Então, o debate nacional hoje é entre pessoas que não sabem o que são, não sabem o que estão fazendo, você não sabe nem seu próprio nome. E falam, então, assim, tudo que eles falam é um pouco por, como é que se diz? Como boneco de ventríloco, tá entendendo? São forças sociais anônimas que passam pelo cérebro do sujeito e ele repete aquele monte de estereótipos sem saber o que está falando e o outro responde com coisa que ele também não sabe o que está falando. Então,
criou-se essa situação absurda na qual nós temos um presidente que não pode presidir e pessoas que são presas porque apoiam o presidente. E ele, no meio disso, ele não diz ele e aqueles generais todos, generais de merda, não dizem uma palavra a respeito. Agora, se você ofender um pouquinho a honra da instituição, Força Armada, Exército, ah, não, daí eles ficam indignados. Então, são pessoas apenas vaidosas. O que eles chamam de patriotismo não é patriotismo, de jeito nenhum, é só corporativismo. Eles amam não o Brasil, eles amam as Forças Armadas, eles amam o Exército, amam o Exército, a Marinha ama a Marinha. É sempre foi assim e sempre será, tá certo? Isso nunca vai mudar. Então, chegamos a este ponto. Agora, o Bolsonaro está querendo chegar ao fim do mandato para ele se reeleger, e daí talvez no segundo mandato ele faça o que ele deveria ter feito no primeiro. Eu duvido que faça, ele não vai ter força. Ele não vai ter apoio militar. Os militares são todos assim. Só quem tem o direito de ter ideologia são os comunistas. O outro lado tem que ficar quieto. Então, assim, eles favorecem os comunistas. Sempre favoreceram e sempre vão favorecer. É como dizia o general Geisel, eu não sou infenso às ideias da esquerda. E é como dizia o general Castelo Branco, no discurso de posse, ele já disse, olha, a nossa vitória não significa que a direita reacionária vai tomar o poder. No fato, não foi a direita reacionária. A direita reacionária estava nas ruas. A direita reacionária era o povo. É o povo que saiu na marcha com Deus, marcha da família com Deus para a liberdade, protestando contra o comunismo. Daí os generais assumem e dizem, não vamos fazer nada contra os comunistas. Como de fato não fizeram nada. Eles fizeram contra guerrilheiros, o que é outra coisa. Eles eram contra a esquerda armada. A esquerda desarmada, eles deram tudo, todas as vantagens. Entregaram todas as universidades, entregaram a mídia, entregaram o aparato cultural, tudo. Então, favorecer. Quando um general disser nós libertamos o Brasil do comunismo, você vira para ele e diz, mentiroso, safado, cínico. Vocês não libertaram merda nenhuma. Vocês entregaram o Brasil para o comunismo. É isso que vocês fizeram. Eu tenho feito a leitura do livro Ideais Traídos, né? E quando eu vejo a leitura do general Silvio Frota, eu percebo que é quase um déjà vu, né? Você tem um general querendo impedir o avanço dos comunistas dentro do governo do regime militar, o Geisel dando um golpe no general Silvio Frota num dia de feriado aqui em Brasília para que ele não pudesse fazer nada. De repente a gente vê que o Geisel passa o bastão para outro general que não faz nada e o Figueiredo fala, vocês querem que volte esse pessoal aí? Então tá na mão de vocês aí. E agora onde nós temos a nossa chance, a gente encontra frases como essa daqui que está na CNN, né? Bolsonaristas midiáticos dificultam a articulação com o Congresso, diz líder, que foi o Major Vitor Hugo, ao falar da saída da deputada Beatriz Kicis por votar contra o Fundeb. Ou seja, pautas ideológicas continuarão, mas os deputados ideológicos serão punidos por votarem a favor da sua consciência. Os ideológicos da direita, os ideológicos da esquerda têm todo o direito de fazer a ideologia que eles quiserem. Eles vêm espalhar a ideologia dele por todas as escolas do Brasil, por toda a mídia brasileira, por todas as artes e espetáculos, por todo o sistema judiciário, isso tudo foi tomado pela ideologia da esquerda. Agora, se você vai reclamar um pouquinho, o general vira para você, não pode ser ideológico, nós temos que ser técnicos, temos que ser científicos, esse cara lá sabe o que é ciência, todo bando é analfabeto, porra. Eu já estou com o saco cheio dessa gente. Eu conheço esses milicos há décadas, todos eles são assim. É o que o general Silvio Frota tinha razão, tudo que ele foi traído. A tal revolução foi traída. A Revolução de 64 foi traída pelos generais. E a vitória do Bolsonaro também está sendo traída pelos generais. Eu não confio mais nas Forças Armadas brasileiras. Eu vejo sempre fardado, eu tenho nojo. Eu não posso ver nem porteiro de prédio fardado, eu tenho nojo. Sim. Não, é triste ver essa situação, professor. E aí aconteceu no Twitter esses dias que eu comentando esse livro do Silvio Frota, eu falando dessa realidade, aí vem aquela horda de gente, fala assim, então você deixou de apoiar o presidente Bolsonaro, o que é uma insanidade, não tem como. Não, é o contrário, só nós apoiamos o Bolsonaro, esses generais não apoiam merda nenhuma, esses generais se utilizam dele, e ele está sendo feito de trouxa, e eu acho que ele sabe disso, mas ele não tem coragem de reagir, por quê? Porque ele tem aquele complexo do capitão falando com o general. Ele é submisso aos generais. Ele não lembra que ele manda nos generais. Ele não sabe que manda. Ele obedece. Esse é o problema. Se nós elejamos um capitão no meio dos generais, só pode acontecer isso mesmo. E aí, professor, eu fico pensando, né? Esses... Como é que é o termo que ele utilizou, né? Bolsonaristas midiáticos, né?
Engraçado que quando, em 2018, nós estávamos lutando pelo presidente, não eram esses militares como Ramos e tantos outros que estavam nas ruas gritando por Bolsonaro. Éramos a ralé aqui, que ficava usando a internet dia e noite para tentar eleger o presidente. Quem elegeu o presidente foi a ralé, fomos nós. Esses cenários não fizeram merda nenhuma. Não fizeram, não fazem e não farão. Tudo que eles querem é ter o poder na mão deles para eles fazerem o governo positivista de sempre. Governo que só trata de administração e obras públicas, deixa os comunistas à vontade, entrega tudo na mão dos comunistas e quando alguém reclama, eles chamam de ideológico. Alan, me perdoa. Assim, queria fazer uma pergunta ao professor Olavo, principalmente nessa questão do segundo e do quarto escalão do governo federal, que, apesar da gente ter eleito um presidente conservador de direita, né, e ter nomeado ministros alinhados com o pensamento de direita, conservadores, a gente tem um terceiro e quarto escalão ainda, que são assinantes da Carta Capital e de todas as revistas de esquerda, e acompanham, ou seja, defendem a ideia de esquerda, e estão ainda locupletados, né, escondidos dentro do governo, sabotando o governo por dentro, né, a gente tendo um governo de direita, mas efetivamente controlados ainda no terceiro e quarto escalão, que são, de fato, aqueles que controlam todo o planejamento tático operacional do país, nominados ainda por uma ideologia que nefasta, da qual a gente, quando elegeu o presidente Jair Messias Bolsonaro, era totalmente contra. A gente pretendia e tinha a intenção de que isso fosse feito uma reforma, né, e uma mudança estrutural dentro do segundo, do terceiro e do quarto escalão também. Porque, caso contrário, a gente não tem a oportunidade de avançar no campo tático operacional do país. Concorda, professor? Eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Concordo 100%. O fato é o seguinte, é que a direita, o que existia de direita no Brasil, inclusive o que existia nas Forças Armadas, deu tempo demais para o inimigo se organizar. Houve tempo suficiente para o inimigo tomar todo o funcionalismo público. Todo mundo sempre sabe que o funcionalismo público sempre foi petista. Hoje talvez nem seja mais, mas ainda é esquerdista do mesmo modo. Eu sou servidor público, mas não sou esquerdista, não. Não, ele falou que ele é servidor público, mas não é esquerdista. Bom, nem são Alexandre de Moraes, estão dizendo aqui que, pô, Alexandre de Moraes está no Terça Livre, é mentira. É fake news. Mas diga, professor. Opa, deu uma travadinha ali no professor. Acho que vai voltar. Vai voltar ali. Daqui a pouquinho, quando o link voltar ali pro professor, bota na gente aqui enquanto... Aí, voltou, professor? Voltou o link? Tinha travado aqui? Pode falar. Expliquei para ele, na década de 90, expliquei para o militar tudo o que ia acontecer, exatamente como aconteceu. E quando eles estavam propondo o negócio do Ministério da Defesa, o que vocês fazem essa merda desse ministério? Vocês vão acabar batendo continência com a comunista. Já bateram para cinco. Tem cinco ministros da Defesa, que eram membros do Foro de São Paulo. E ainda tem gente no Exército que diz, nas nossas concepções de defesa são exatamente as mesmas. Né? Do seu Aldo Rebelo, do seu Jacques Wagner. Ou seja, a nossa concepção de defesa nacional é a concepção do Foro de São Paulo. É a concepção das Farc, que é o maior fornecedor de cocaína no Brasil. É com isso que esses generais estão colaborando, porra! E é, o pessoal não percebe. Agora, sem o apoio das Forças Armadas, o que o povo vai poder fazer? Nada. Vai poder fazer a Revolução Armada? Não pode, não tem arma. É um protesto civil. Você vai protestar para quem? Para as autoridades. Então você tá, não está reivindicando, você não está exigindo, você está reivindicando, você está pedindo. Então está aí o povo se humilhando, pedindo, pelo amor de Deus, para algum general tomar vergonha na cara e fazer algo em defesa do povo. Ou ele não vai fazer. Sim, gente, é o seguinte, o Brasil economicamente vai melhorar. Obras públicas vai funcionar, agricultura vai funcionar, né? Meio ambiente, tudo isso vai funcionar. Agora, tudo isso vai ser entregue na mão dos comunistas. Quem vai mandar no país são os comunistas de sempre. Graças a esses generais. Eu desafio qualquer general a vida de debater comigo e provar que não é assim. Eles não vêm porque são covardes. São covardes. Não tem coragem de falar comigo, porque sabem que serão humilhados na argumentação. Então, o que eles podem fazer? Podem inventar a historinha, como inventaram aquela mentira sórdida de que eu tinha falado mal do general Vilas Boas. Conspiraram para mal fake news. Foi isso aí. Né? O general Vilas Boas falou algo contra mim, eu disse, não vou responder porque o homem está muito doente e não posso... Não posso responder numa situação dessa, vou esperar ele melhorar. Daí disseram, não, ele xingou o Vilas Boas de doente. O que é isso, porra? Isso é fake news. Né? E eles sabiam o que estavam fazendo, todos eles sabiam.
Como é que eu vou confiar nessa gente, pô? Professor, para aquela dona de casa que está meio confusa no que está acontecendo, ela está vendo a base do presidente na internet sendo calada, né, perdendo ali suas contas. Eu falei antes do senhor entrar aqui, né, que o Boulos nunca teve a conta dele sendo retirada. Pelo contrário, ele tem conta verificada. Ele nunca sofreu nenhum tipo de censura nas redes sociais, nem Boulos, nem o Lula, ninguém. O Lula, enquanto estava preso, usava o Twitter, né? E a base fica assim, meu Deus, e aí, se a gente criticar o STF, a gente vai estar alimentando algum conflito e vai perder a harmonia, e o presidente não pode fazer isso porque o Brasil precisa andar, etc. E se a gente cobrar do presidente uma resposta mais peremptória, nós estaríamos contra o presidente. Queria que o senhor explicasse um pouco para as pessoas se essa postura de se acovardar é correta. Vou falar com toda a franqueza. Quem criou essa situação foi o próprio Bolsonaro. E como diz no Nordeste, quem pariu bateu que o balança. Ele criou essa situação na medida em que ele se omitiu no combate ao comunismo. No jantar que o pessoal da embaixada ofereceu para ele, ele disse: o objetivo da minha vida foi a luta contra o comunismo. Foi a primeira coisa que ele disse. Ele já desmentiu isso. Agora, o objetivo da vida dele é ser um bom administrador e não incomodar ninguém ideologicamente. Não arrumar brigas com os comunistas nem com os generais. É isso que ele está fazendo. Isso foi decisão dele. Agora ele se arrume, porra. É? Eu não tenho solução para tudo. Se eu dou um bom conselho para o cara e ele não segue e se pode tudo, o que é que eu posso fazer? É isso aí que... Olha, sabe a Pepa? Eu aconselhei a Pepa a não entrar na política. Falei, você vai entrar na política, você vai se ferrar. O que aconteceu? Se ferrou. Agora vou eu resolver a situação dela? Não. Ela que resolva, porra. Assim, do mesmo modo, o Bolsonaro disse, olha, aproveita a força que você tem no início para você amarrar a mão dos bandidos, logo no começo. Se você não fizer no começo, você não vai poder fazer depois, porque são eles que vão amarrar sua mão. Foi exatamente o que aconteceu, né? Aliás, eu até lembrava um conselho que me era dado pelo meu falecido professor de artes marciais, Michel Weber. Mas quando você começar a bater, não pare, porque senão você vai começar a apanhar. Foi exatamente o que aconteceu com o Bolsonaro. Parou de bater e começou a apanhar. O que, é que eu posso fazer? Eu sou mágico. Eu quero que ele tenha sucesso, mas se ele cria uma situação impossível, ele que resolva, pô. Se puder. Eu rezo para que ele possa, mas não sei como. Eu não sei o que ele poderia fazer agora. Eu rezo para que ele encontre uma solução, mas eu acho muito complicado isso aí. Tem que cobrar dele. O senhor não fez o que tem que fazer, o senhor se omitiu. O senhor deixou de cumprir aquilo que o senhor disse que era a sua missão. O senhor decidiu tentar ser apenas como exatamente o militar de 64. Né? O que os militares de 64 fizeram? Acabaram o comunismo? Não, eles acabaram com a direita civil. Isso sim. Eles têm raiva não de comunismo, têm raiva de civil, porra. Eles querem mandar. Esse aqui é o negócio. Eles só concebem uma coisa, ditadura militar tecnocrática. E isso é só o único tipo de governo que eles entendem. Né? Você chama um monte de engenheiro e um monte de generais, eles resolvem tudo. O povão não dá palpite, não existe discussão política, não existe ideologia, não existe nada. Esse é o sonho deles. Sempre foi assim e sempre será. O que, é que eu posso fazer, meu Deus do céu? Eu não tenho solução para isso. Esta orientação deles é suicida. Você veja, que governo teve mais poder do que os governos militares? Nenhum. E eles terminaram caídos, derrotados, humilhados, humilhados por garotos de universidade. Por quê? Por causa desta orientação que eles tomaram. Eles desistiram da luta anticomunista. Me diga uma coisa, nos 20 anos que eles ficaram no governo, eles fizeram um filminho anticomunista? Nunca, nem isto, né? E criaram alguma universidade anticomunista? Nada, porque não pode ser ideológico. Em suma, eles concedem aos comunistas o monopólio do direito ao discurso ideológico. Então são o quê? São colaboracionistas, no fim das contas. Né? Não são comunistas, porque nem isso conseguem ser. Então são colaboracionistas, são gente sem caráter. Né? Professor, lembrando também que toda essa, essa situação, ela se agravou depois que o próprio governo começou a se aproximar cada vez mais dos Estados Unidos e o Pompeu falando dos perigos da China e do 5G. Então a gente acompanhou aqui no Terça Livre toda a discussão entre o Pompeu e Boris Johnson na Inglaterra. A China querendo sufocar o Reino Unido e os Estados Unidos oferecendo a mão porque o próprio Reino Unido falou assim, não, aqui não vai ter Huawei, aqui não vai ter 5G, aqui não vai ter a China nos estrangulando. Pompeu foi,
aos microfones e manifestou contra o Partido Comunista Chinês. Agora, nesse exato momento, a gente está acompanhando essa semana aí o consulado chinês queimando documentos um dia antes do Trump descobrir, pela boca, a gente sabe disso pelo próprio Marco Rubio, falando que funcionava ali em Houston o Centro de Inteligência Espionagem Chinesa, e o Trump vai lá e fecha esse consulado. E aqui no Brasil, nós vimos cada vez mais o próprio presidente e alguns raros membros do governo apontando para uma direção de solução de 5G sem a participação da Huawei. E foi exatamente nesse momento em que você vê uma postura mais áspera do próprio STF e do próprio Congresso. Né? O próprio Abraham ia ser processado por ter usado uma cebolinha, né? Veja a coisa, um panorama histórico. Os nossos militares sempre foram anti-americanos. Sempre tiveram inveja desgraçada dos Estados Unidos. Eles querem, assim, receber ajuda americana, como, aliás, o Trump ofereceu ajuda para as nossas Forças Armadas, uma ajuda monstruosa, enorme, né? Eles querem receber tudo dos Estados Unidos, ainda cuspir na cara e fazer negócio com a China. Aí o general Mourão não disse: nós temos que nos casar com a China? O casamento está feito. Agora você sabe se é o casamento do elefante com a formiguinha, né? Exatamente o que está acontecendo. Quer dizer, a China interfere de maneira autoritária no Brasil, mais do que o imperialismo. Todos os imperialismos do mundo jamais interferiram. Você imagina, a Inglaterra no século XIX, os Estados Unidos no século XX, jamais interferiram aqui como interfere esse embaixador chinês. Eles nunca fizeram isso, de comprar tudo, ser o dono de tudo. Os chineses estão fazendo. E tem um monte de general que gosta disso. General Mourão vê negócio chinês, ele se baba, tá? Ele adora, ele quer que o Brasil submeta a China, é isso que ele quer. Ele disse, o Huawei, ele defendeu o Huawei. Ora, agora, então o que pode salvar o Brasil? Pode salvar o Brasil é o seguinte: se os Estados Unidos invadirem a Venezuela, daí os Estados Unidos vão cobrar do Brasil uma atitude e os generais não vão poder dizer que não. Então daí é o seguinte, o exército americano salvou o Brasil. O exército brasileiro está entregando para a China. O exército americano obriga os brasileiros a tomar, o general brasileiro a tomar uma atitude correta. O que vai acontecer? Ou seja, o general brasileiro não tem consciência própria. Né? O Brasil, é o seguinte, eu não confio em gente sem cultura. Né? Porque pessoas sem cultura, as atitudes delas são apenas impressões de momento. Bate o vento, já mudou. Tá certo? Então, uma pessoa que quer... E não estuda só o que é da sua esfera profissional. Tem a cultura histórica, tem a cultura filosófica, tem a cultura literária, para poder ter uma visão do mundo mais abrangente. As pessoas que não cuidam disso e que até desprezam isso, não merecem confiança. Eu vou lhe dar um exemplo. Que amor à pátria? Existem pessoas que não têm amor à língua pátria. Você não sabe escrever 10 linhas sem cometer 10 erros. Então, todos assim, não sabem nem a gramática da própria língua. Vai ter amor à pátria? Se não tem amor à língua pátria, como é que vai ter amor à pátria? Você... Tudo fingido, meu Deus do céu. É só aí, é só festejos, comemorações, medalhas, homenagens. É só isto. O patriotismo da excelência é só isto. É só, assim, exibição. Na verdade, o patriotismo dele consiste apenas em anti-americanismo. Sempre foi. Por isso que se aproxima de Jacques Wagner, de Aldo Rebelo, do pessoal do Foro de São Paulo, apoiando, inclusive, partidos que são ilegais. Porque a lei eleitoral brasileira proíbe a existência de partidos ligados a organizações estrangeiras. Portanto, os partidos pertencentes ao Foro de São Paulo são ilegais. Os milicos sabem disso e, no entanto, vão lá puxar saco dessa gente. Não nomearam o Jacques Wagner ministro da Defesa, meu Deus do céu. O que é isto? Jacques Wagner é aquele sujeito que gastava dinheiro público na festa de carnaval, né, fazendo lá quase uma suruba em público com a mulher do outro ministro. Né? Sabe, beijinho lésbico da mulher dele com a do outro ministro. É um homem sem vergonha, bêbado. Né? Todo mundo sabe disso. E, além disso, o comunista. Como é que generais do Exército Brasileiro podem bater continência com um cara desse, aviltando as nossas Forças Armadas, aviltando o nosso Exército? É claro que o Exército está cheio de gente honrada. Certamente é a maioria, mas certamente não são os generais. Esses generais foram todos feitos por Lula e Dilma. Né? Exatamente, professor. Tem uma pergunta, Max? Eu não queria fazer um comentário. Né, a gente tem falado muito sobre essa questão das articulações que foram feitas. A gente está mostrando, né, a Bia Kicis, que saiu de vice-líder, porque votou, né,
segundo a sua própria consciência. E aí, é claro, quando você começa, a gente até botou, né, não alimente os macacos, né? Quando você começa a alimentar essa gente, você fica à mercê de qualquer tipo de afirmação que eles vão dizer. Então, olha só essa afirmação aqui. Eu queria trazer isso aqui para o debate. Segundo o líder do governo no Congresso, senador Eduardo Gomes, do MDB Tocantins, né, ele está falando de substituto da Bia Kicis, tá, o futuro vice-líder do governo na Câmara. O presidente quer um parlamentar que se destaque na defesa do executivo e que esteja alinhado ao novo espírito do governo. Novo espírito do governo. Ele está botando essas palavras na boca do presidente. Esse novo espírito é a mesma coisa de 64. É o governo tecnocrático, ideologicamente neutro. Ou seja, de um lado tem comunista, do outro lado tem neutralidade. Só é possível essas duas coisas. Ou, em suma, o ideal que o Bolsonaro proclamou, como sendo dele, como sendo o objetivo da dele, foi proibido. E ele é o culpado disso. Ele está fazendo isso. Ele está proibindo o seu ideal, né? Ele está vendo os seus partidários indo para a cadeia. Por que que ele faz isso? Eu não entendo o que ele está fazendo. O conselho meu não foi, certamente. Agora, o novo espírito do governo é a mesma tecnocracia de sempre. É a mesma neutralidade ideológica. É uma palhaçada, evidentemente. Isso aí não aguenta 5 minutos de exame. Por que que nem o general vem discutir comigo isso aí? Porque sabe que não tem argumento, sabe que a coisa é irracional, mas ele quer que seja assim. É tudo um negócio corporativo. Exatamente. Sem dúvida. Professor, eu não quero ocupar muito o seu tempo, obrigado pela participação, né? Eu chamei em cima da hora, para nós é uma alegria enorme sempre estar aqui com o senhor, e agora daqui a pouquinho a gente vai ter o Bernardo, né? O Bernardo Kister, né? Daqui a pouquinho a gente vai estar com o Bernardo aí. Obrigado, professor. Muito obrigado, prazer. Tudo de bom. Obrigado. Obrigado, professor. É, mais lúcido que isso, eu acho impossível, né? Claro. Eu acho que a lucidez que o professor está... trazendo para nós aqui é uma lucidez ímpar, né? É exatamente isso. O que que realmente deve ser feito nesse momento? Prender os criminosos, correr atrás dos criminosos, ter uma estrutura no país, ter boas estradas, ter uma economia pujante, ter menos impostos. Tudo isso é lindo e maravilhoso, mas isso a qualquer momento, seja uma articulação esdrúxula no Congresso Nacional, seja uma cassação no TSE, que nós estamos alertando aqui há meses, seja uma decisão do próprio STF, nem tanto do TSE, qualquer coisa que seja feito contra o presidente, tudo o que ele está construindo de bem, né, de bom, todos esses bens que ele está construindo, ficarão único e exclusivamente na mão dos mesmos canalhas, ladrões, sem vergonhas, que nós lutamos quando elegemos o presidente. Ou seja, se você ainda está confuso se o que nós estamos falando aqui é ou não um apoio ao presidente Bolsonaro, eu ouso dizer aquilo que o professor falou. Os únicos que estão apoiando o presidente somos nós que estamos aqui lutando contra isso. Não apoia o presidente da República quem vira para ele e fala assim: presidente, esse pessoal ideológico faz muito barulho, incomoda demais. Esse pessoal não quer passar reforma, esse pessoal não sabe o que é dialogar com o Congresso, etc. O que é uma mentira. Quantas vezes nós já colocamos aqui, onde está o Renan, o deputado Paulo Eduardo Martins falando que, na verdade, o presidente deveria ter antes ter feito toda uma boa articulação com o Congresso. O que não o exime de, nessa articulação, chegar e dizer: olha, de vocês só vai ter dentro dos ministérios aqueles quem eu conheço e sei que não irá me trair. Uma coisa não é contra a outra. Fala. Entendeu? Foi assim que ele fez com o Mandetta. Botou lá, é DEM. Me Sim. traiu, tá fora. Isso aí. Entendeu? Diga. É uma pergunta que eu normalmente faço quando a gente está conversando sobre essas questões. Tem que falar bem pertinho. Uma pergunta que normalmente eu faço sobre essas questões emblemáticas de governo é: qual o preço que a gente paga pela liberdade, né? Num país onde a liberdade é um valor caro e raro, né? Que a gente defende com unhas e dentes. O preço da liberdade é a democracia, né? O Instituto da Democracia é o preço que todo país e toda sociedade que quer viver em liberdade paga
para que a gente possa ter o Instituto da Liberdade de Pensamento, de livre associação, de manifestação, de reunião, garantidos e tutelados pela Constituição. Quando a gente trata os nossos pares, aqueles que a gente que pensam como nós e veem na liberdade um valor caro também, a gente trata os pares da mesma forma que a gente não trata os que não são pares, aqueles que pensam diferente, que não veem na liberdade um valor caro e raro, a gente está sabotando a nossa própria liberdade. Né? Então, tratar o Império Comunista, que é notoriamente conhecido como aniquilador de liberdades, né? E tratar todo aquele que vê na democracia uma forma para calar aqueles que têm o seu direito tutelado em Constituição, como o próprio Alan sofreu hoje, o Bernardo Kistner e diversos outros, e utilizam o próprio Instituto da Democracia, o preço que a gente paga para ter liberdade, eles estão sabotando e a gente está dando força para que eles continuem sabotando as instituições por dentro. A gente precisa continuar e todos aqueles que se veem acovardados diante das questões que o próprio Poder Judiciário tem implementado sobre aqueles que ousam ousam falar contra aqueles que defendem o governo, a gente precisa continuar falando, a gente precisa continuar defendendo, porque esse é o único caminho. Exato. Tem uma outra informação, Alan, que eu estava olhando hoje, né? Você percebe como é que nada se faz por acaso. O Alexandre de Moraes entrou no TSE final de maio, início de junho, né? Sim. E aí você tem um turno de presidente no TSE. Sabe quem vai ser o presidente do TSE nas eleições de 2022? Se eu falar Alexandre de Moraes, eu estou acertando? Na música. É. Por que será, né? Pois é. E aí vocês vão vendo como é que a coisa, aquilo que você falou, né? Quer ser presidente de tudo, quer dominar tudo, isso é mais pura verdade. Agora, pra fazer com o contraponto, né? Não porque vai melhorar, mas pra vocês verem, né? Eles estão sofrendo tudo isso num inquérito, né? Que estão apoiando o Bolsonaro. E aí tem essa notícia aqui, ó. Juiz solta fundador da Qualicorp, alvo da Lava Jato por Caixa 2 da Serra, que a gente vem noticiando aqui. A mesma empresa Qualicorp, que, óbvio, né, por um acidente do cosmo, deve ser por alguma posição de Saturno, Júpiter, seja lá o que for, é a mesma empresa do helicóptero do Alckmin, do filho do Alckmin, que caiu, né? Por acidente, segundo o laudo do perito, que foi investigado pelo Ministério Público por causa da perícia, até hoje a gente não sabe o que solução deu. E que é a mesma empresa que também fazia todas as viagens do Lula. Esse é o Brasil que nós estamos vivendo. O assassino do Tim Lopes está solto. Sim. E solto numa condição diferente da Sarah Winter e do jornalista Joaldo Stack. Tá? Isso aí. Diferente. Veja, você tem prisão de jornalista sem fato determinado. Com frasezinha, né? A única coisa que tinha no apenso? Frases do não, Twitter. Não, são Twitter. É tweet. Só tem frases, tweet. Frasezinhas. Mais nada. E os verdadeiros criminosos estão soltos. Agora, é a pergunta que eu faço olho no olho, de coração a coração, tanto ao presidente quanto aos ministros e generais e deputados, todo mundo. É a pergunta que eu faço. Ótimo. Vocês vão conseguir melhorar muita coisa estruturalmente no país, para depois entregar isso para quem? Ou vocês acham que depois, se conseguir eleger o presidente Bolsonaro, primeiro que se a gente conseguir um milagre dele não ser cassado no TSE, e ele vai conseguir se reeleger, aí depois de 8 anos a gente faz o quê? Entrega todo esse trabalho na mão de quem? Quem é que está sendo solto e quem é que está sendo preso? Gente, é uma matemática muito ginasiana. Quem é que está sendo preso? Jornalista, ativista. São essas pessoas. Jornalista, pessoas que têm colunistas, né, que escrevem colunas e jornais. São essas pessoas que estão sendo presas. E quem é que está sendo solto? Os criminosos mais abjetos.
Enquanto isso, a polícia não pode entrar nas favelas, nas comunidades. Exato, a polícia não pode entrar nas favelas. E aí, você vai entregar o Brasil maravilhoso, com bolsa isso, bolsa aquilo, estrada, o cacete a quatro, economia maravilhosa. Você vai entregar isso na mão de quem? Olho no olho, eu pergunto isso. Se eu tivesse hoje a oportunidade de conversar com qualquer general, o senhor vai entregar? General, o senhor vai entregar isso pra quem? Pra qual partido político o senhor vai entregar? Pra aliança que não vai sair do TSE? Pra quem que o senhor vai entregar esse país maravilhoso, estruturalmente ajeitado? O senhor vai entregar isso pra quem? Diz que eu tô errado, General Ramos e companhia. Ah, vai melhorar a economia. Show! Parabéns! Aí você vai entregar esse país cheio de grana pra quem? Vai mudar a Constituição pro Bolsonaro poder ter mais um mandato? Além de depois da reeleição? Não vai conseguir. Ah, não, mas aí o Bolsonaro vai indicar alguém de confiança. Ah, vai. Até lá, todos os de confiança serão presos, calados, censurados. Porque é isso que eles estão fazendo. Eles estão pegando todas as pessoas leais ao presidente e estão prendendo. Cerceando a liberdade dessas pessoas. Gente, olhem. Basta ver a alegria do Vitor Hugo na CNN. Ele não consegue conter a alegria dele de estar na porra da CNN. Parece uma mula que nunca viu capim. É quando vê capim pela primeira vez, não consegue conter a alegria. Pra poder falar mais mal ainda da Bia Kicis. E aí, a argumentação. É a argumentação mais imbecil, né, que se possa imaginar. Eu respeito o STF, mas acho abusivo a decisão. Ué, mas alguém desrespeita o STF ao acusar as maluquices do Alexandre de Moraes? Veja o princípio. Alguém, por acaso, está criticando uma instituição. Vem cá, como é que se critica instituição? Alguém pode me dizer? Eu não gosto desta casa. Eu não gosto desse CNPJ. Alguém pode criticar um CNPJ? Critica-se pessoas que estão dentro de um CNPJ, dentro de uma instituição, tomando a decisão XYZ. Não se critica instituição. Isso é um impossível, é impossível a razão humana. Só chimpanzé pensa isso. Ser humano não tem como. Eu não gosto desse isqueiro. O que que o isqueiro fez contra você? Não tem como. Eu vou criticar o isqueiro. Ou o prédio. Não tem como. Você tem que criticar pessoas que estão agindo. Bernardo Kista está aí já na linha com a gente? Sim. Boa noite, Bernardo. Fala, meu querido, tudo bem? Eu tô no carro aqui. Não, tranquilo, eu tô aqui. Boa noite. Mostrando um pouco pra esse pessoal a loucura que tá sendo feita. É ridículo, é uma das coisas mais ridículas que eu já vi na minha vida. E aí? Não, eu quero te ouvir, Bernardo. Quero falar, não, quero te ouvir. Eu tô falando demais já. Ah, peraí, gente, deixa eu só dar um recado aqui pro Jefferson Duenes. Duenes. Já parou de gritar? Não, filho de uma puta! Caralho! É pro bem da tua família, seu idiota! Então, as pessoas ficam chocadas quando o Alan grita, ficam chocadas quando a gente usa palavras, xingamentos e coisas do tipo, mas não demonstram a mesma indignação e não ficam tão chocadas com ações assim absurdas e ditatórias e filhas da puta como do seu Alexandre de Moraes. Ou seja, pela primeira vez na história, eles estão cancelando qualquer meio de você falar. Eles não estão cancelando as suas postagens, eles não estão censurando o seu jornal em algum, no que você diz ou no que você não diz. Eles estão censurando você, eles estão censurando a mim. Ou seja, a própria possibilidade, o próprio meio através do qual eu falo está sendo calado. Isso e me colocar na cadeia é a mesma coisa em termos de liberdade de expressão. É a mesmíssima coisa. Aí eu vejo aquela idiota daquela
é cúmplice de genocídio, que é a Manuela Dávila, porque se ela é comunista, ela é cúmplice de genocídio, dando risadinhas no Twitter dela. Ai, meu Deus, será que o YouTube, o Twitter está com um aroma melhor? Porque vocês estão sentindo e percebendo que o Twitter está com ar mais fresco? Ar mais fresco, caralho, Manuela Dávila. Ar mais fresco tem lá em Cuba. Em Cuba, onde foram mortos mais de 150 mil pessoas que foram contra o governo, que você acha lindo. Ar fresco tem na China, onde não tem Instagram nem Twitter para você lacrar, sua falsa católica, sua herege. Vai queimar no fundo do inferno se continuar idiota desse jeito. Vai lá falar com o Xi Jinping ou com o seu Yang Wanmin, esse embaixador idiota da China aqui no Brasil. Vai falar para ele. Vai falar para ele que não tem ar fresco lá na China. Vai reclamar para ele dos campos de trabalho forçado na China. Vai reclamar que não tem Dropbox, Facebook, Twitter, que não tem Google, que não tem YouTube na China. Vai reclamar que a população lá só sabe fazer duas coisas na vida: trabalhar para o governo, comprar coisas do governo, viver para o governo, ter quantos filhos o governo tem, e acha que isso é paz e prosperidade. Você acha lindo quando você vê controle, quando você vê taxação de salário, quando você vê censura, você baba e você chega a escorrer nas suas pernas e molha a tua meia de tesão, porque você não pode ver uma censura que você fica louca. Por isso que você é comunista. Comunista não pode ver uma situação indo bem que ele tem que ir lá cagar em cima. Então, eu vejo a Manuela Dávila e vários engraçadinhos, como esse Edgar Piccoli, que para mim é outro imbecil que não tem nada na cabeça. Ha, ha, ha! Olha só, o Twitter tomando medidas bacanas. Está aqui agora o nosso justiceiro Twitter. Você é um zero à esquerda, Edgar Piccoli. Outro moleque que fica aí nas redes sociais e ninguém dá bola. Você é uma pessoa inócua, que não tem nada na cabeça e está comemorando uma censura que depois vai vir para o seu cu. O seu anel de couro, as suas pregas, se é que as tem, estão em jogo. Porque uma hora o jogo vira. Você acha que vão se contentar comigo, com Edson Salomão? Vão se contentar com o Alan? Não vão se contentar. Vão, eles vão e vão e vão. Até que a internet fique do jeito que eles querem. É como é na China. Se você é dissidente, você vai pro pau. É isso que acontece. Lá na Rússia, onde todo mundo acha lindo, tem até conservador que acha bonita a Rússia, onde lá você não pode falar nada, senão você some, né? Você simplesmente some. Avião cai, solta polônio. Exatamente. Eu quero um país livre. Simplesmente, é tão difícil achar isso. Agora, eu vi muitas pessoas dizendo assim: Bernardo, você não está puto porque o Bolsonaro não disse nada. Eu vou dizer uma coisa bem sincera para vocês, eu estava refletindo hoje à tarde sobre isso. A gente fica clamando e esperando do Bolsonaro, vamos dizer assim, uma posição, olha só, atenção, censurar, etc. Eu acho que ele pode até se manifestar, seria muito bom, mas eu não vou esperar isso. Por quê? Eu acho que essa nossa atitude de ficar esperando do governo, do presidente, alguma ação em nosso favor, acaba reforçando um pouco o estilo paternalista brasileiro. Eu acho que se ele se manifestar vai ser bom, ele na verdade não tem que agir, quem tem que agir são os deputados, que estão aí só dizendo, eu defendo a liberdade de expressão. E daí? A Constituição brasileira diz lá que tem liberdade de expressão. E daí? O que você vai fazer? Eu quero saber se você vai tomar uma atitude. Se você vai lá entrar na PGR, se você vai, sei lá que medida que vocês vão tomar, organizar uma passeata na frente do Alexandre, na casa do Alexandre de Moraes, deputado pode fazer isso e não pode ser preso. Eu quero saber se vai ter esse tipo de coisa. Não vai ter. Então, os deputados têm que se mexer. O Bolsonaro está preocupado demais com outros problemas, deveria estar preocupado com outros problemas, como o Olavo estava bem explicando aqui antes, eu estava assistindo, principalmente em tirar esse general Ramos, que é um demônio nesse governo, que eu não vou ficar feliz enquanto esse homem estiver lá, entendeu? Mas não, nós temos que cuidar da nossa vida. Quem, os deputados que nós elegemos, com os nossos votos, com o nosso ideário, é que tem de nos defender. O Roberto Jefferson, com todas as críticas que nós temos a ele, com todas as desconfianças que nós temos contra ele, ele é um cara que fala mais grosso do que quase todos os deputados da base do governo. Então, assim, a situação é alarmante. O passo que o STF deu agora é um passo que sinaliza, assim, um momento grave na história do Brasil. Porque
ele mandou fazer isso e, pior, as plataformas cumpriram. Isso mostra uma pusilanimidade, uma fraqueza das plataformas. As plataformas não cedem assim, não. Já tiveram várias e dezenas e centenas de pedidos para censurar perfis. Eles nunca cumpriram. Desta vez, eles cumpriram. Significa que o jogo está virando de algum modo negativo. Por um lado, é ruim para nós, porque a gente tem esse cenário em que o STF pediu isso e as plataformas cumpriram, o Face e o Twitter. Em breve, o Instagram também cumprirá, porque é da mesma base do Facebook. Porém, isso sinaliza uma coisa que eu acho que eu já vi até vocês no Terça Livre dizendo isso, é que se eles estão tomando tantas medidas assim e estão tão desesperados para calar pessoas como eu e o Alan, que o Alan tem uma empresa aí com 6, 7 funcionários, sei lá quanto, eu trabalho sozinho, não tem ninguém. Se eles estão preocupados em calar pessoas como nós, significa que eles estão fracos, estão com o cu na mão e estão com medo, porque estão usando muita força contra um inimigo pequeno. Se você precisa pegar uma bazuca para matar uma mosca, significa que você já não tem mais uma raquete, ou que você tá, entendeu? Se eles estão usando uma força desse tamanho com um inimigo pequeno como nós, significa que eles estão desesperados. É agora que a gente tem que bater mais. É agora que nós temos que ainda ser mais incisivos, multiplicar os nossos meios de comunicação, nos unirmos cada vez mais e sermos mais agressivos. Eu não acho que é a hora agora de medir palavras. É hora de dizer sim que o Alexandre de Moraes é um ditador, que ele é um censor, que ele está descumprindo as leis brasileiras e que este homem precisa ser preso. É isso que tem de ser dito. E os deputados têm de dizer isso. O Roberto Jefferson diz isso, por que vocês não podem dizer, deputados? Isso que ele nem tem foro privilegiado, nem tem imunidade parlamentar. Então encham o peito de coragem. O Eustáquio já foi preso e a Sara, que é uma mulher, já foi presa com um filho pequeno. Vocês estão com medo de quê? Estão com medo de ser preso? Eu não tenho medo de ser preso. Não gostaria de ser preso. Mas eu não vou mudar o meu discurso, afinar a minha voz e brandar a minha palavra, porque eu tenho medinho do senhor Alexandre de Moraes. O senhor Alexandre de Moraes é tão covarde, tão moleque, que ele morre de medo de ir às ruas. Eu, quando vou às ruas, fui a BH recentemente. No aeroporto falaram comigo, vieram me elogiar, tirar foto. No caso... Opa, o Bernardo caiu ali. Enquanto o Bernardo volta ali no link, ele já tá no celular ali. Sim. A democracia tem lugar para conservadores, liberais e progressistas. Só não tem lugar para a intolerância, a violência e a tentativa de destruir as instituições. Quando isso acontece, as instituições de bem têm de agir. Repito, não são pessoas de bem, são bandidos, diz Barroso, sobre as pessoas que foram alvos, no caso eu, né, desse inquérito. Barroso, diz qual crime que eu cometi. Porque é fácil falar, são criminosos, são bandidos. É fácil o Barroso me chamar de bandido. Difícil pro Barroso é dizer qual foi o crime que eu cometi. Agora, eu te pergunto, Barroso, você sabe o que é prevaricação? Você sabe? Então aguarde. E vou pro comercial ou eu continuo? O Bernardo não conseguiu voltar, não? A gente vai para um rápido intervalo, a gente volta daqui a pouquinho com o Edson Salomão. Nada está na política que antes não tenha passado pela literatura. É por meio da literatura que nós vamos transformar esse país. E nós estamos em guerra. Ler, estudar, escrever, esse é o combate. É nesse campo que nós somos fortes. É nesse campo que nós iremos vencer. A revista Terça Livre está aí. É a maior revista conservadora da América Latina. Ela está aí exatamente para poder mudar a política. Nós temos como colunistas Ernesto Araújo, como
Paulo Enéas vai escrever para a revista. O Mauro Fagundes vai escrever para a revista. revistatercalibre.com.br, que é ali que nós vamos vencer. Isso aí, pessoal, estamos de volta com o nosso Boletim da Noite, tá? A gente vai mudando, né? Hoje é um Boletim da Noite diferente, especial, tá? Então a gente está mudando de convidado, já tivemos Olavo de Carvalho, já tivemos Bernardo Kister, né? E agora a gente vai ter o Edson Salomão aqui com a gente, falando ao vivo, né? Então, sim, o Edson já está com a gente ali. Edson, tudo bom? O Ítalo tá chegando aqui, está um pouquinho atrasado. Deu uma correria aqui. Edson, você também está sendo alvo de toda essa perseguição, assim como o Bernardo. A gente está aqui manifestando a nossa indignação por sermos chamados de criminosos, bandidos sem crime, né? O Barroso disse que essas pessoas não têm lugar na democracia porque são bandidos, mas é incapaz, né? Ele que já foi advogado de César Batista, né? Um réu confesso, né? Um terrorista, confesso, ele que foi advogado dele, está dizendo que nós somos bandidos, mas ele não tem capacidade para poder dizer qual é o crime que nós cometemos. Ele não tem capacidade para dizer, olha, tá, você é bandido porque você cometeu o crime X. Ele é incapaz de fazer isso. Absolutamente incapaz. Eu queria te ouvir, meu amigo. Pois é, meu amigo. Obrigado, Alan, pela oportunidade. Max, prazer estar com vocês também. Boa noite, Max. Boa noite, pessoal que está acompanhando o Terça Livre agora. Mais de 36 mil pessoas agora ao vivo acompanhando. Parabéns pelo trabalho. Quero aproveitar aqui também, agradecer o rapaz que estava na bancada até agora há pouco, fazendo uma propaganda aí do Movimento Conservador com a nossa camiseta, né? Quero reforçar. É o Renan aqui, lá do Rio. Renan do Rio, né? Eu não conheço ele, não é membro do movimento, né? Inclusive, quero até aproveitar aqui e dizer que nós estamos fazendo um trabalho forte no Rio de Janeiro. Inclusive, estamos lançando aí 4 pré-candidatos a vereadores no Rio, o Luiz China, lá no Rio de Janeiro, Edilson em Angra dos Reis, e a Miriam e o Roberto em Maricá. São membros do movimento, atuantes, aguerridos, que merecem a confiança aí do povo carioca, beleza? Então, Alan, como a gente estava falando, hoje nós fomos surpreendidos aí com esse absurdo, né? Hoje completou 2 meses, né, que o ministro Alexandre de Moraes determinou que fizesse aquela segunda busca e apreensão que nós sofremos, e também determinando aí a suspensão das nossas redes sociais, tanto Twitter, Facebook e demais, né? Então, para nossa surpresa, né? Nos calaram, é uma censura. Hoje mesmo falei que a censura ela foi institucionalizada hoje no Brasil. O crime de opinião ela está vigente, porque uma vez que nós expressamos a nossa opinião, né? E de repente de uma forma mais dura, né? E não compondo qualquer tipo de ameaça ou perseguição, simplesmente por ser duros na palavra, e isso aí é dito como ameaças aos membros do STF, ou até mesmo fake news, e por isso precisamos ser calados, né? E aí você vai ver o histórico, como você mesmo falou, dos próprios ministros aí, do Barroso e etc. Cara, não, é surreal o que nós estamos vivendo, né? E isso é preocupante, porque começa com a gente, né? Hoje, muitos pegaram e ficaram comemorando essa censura que nós estamos sofrendo, mas os caras mal sabem que o deles é que estão na reta, né? Então, quer dizer, é um perigo que nós estamos sofrendo agora, né? De a censura sendo instalada, e hoje quem ri de nós também será vítima amanhã. Isso aí. Não só volta amanhã, mas o futuro dos nossos filhos está em jogo, Edson. Isso não é um tipo de luta política partidária onde você tem uma data específica, né? Olha, a situação vai mudar na data tal porque vai mudar as eleições. Não, o que o Alexandre de Moraes, o Barroso e todos que quiserem corroborar com essa ação, e todos que quiserem corroborar com essa ação do STF, eles estão destruindo por completo o futuro do país. Eu vou dizer uma coisa para vocês que estão me assistindo: se tem uma maneira ruim de vender, é o que nós estamos fazendo aqui agora.
O Terça Livre vive das vendas dos produtos que tem. Revista, diário, livro, caneca. Se tem uma maneira de vender, assim, ruim, é essa que nós estamos fazendo aqui. Alertando você, pegando você aqui pelo ombro e falando assim, acorda, porra! Acorda porque vão te fuder! Isso aqui não é pra vender, não. Isso aqui é pra te alertar do perigo que tá acontecendo no país. Eu poderia muito bem, Edson, chegar aqui, né, botar uma gravata, falar assim, olha, estamos sofrendo uma censura abjeta, sem nenhum palavrão, estamos aqui sofrendo uma censura abjeta, algo nunca visto no país, que no corpo jurídico é uma agressão ao Estado democrático de direito, blá, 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 blá. Sabe o que vai acontecer? Tá entrando uma piroca desse tamanho no meu cu, no cu de todo mundo que tá aqui no inquérito. Aí eu viro pra vocês e falo assim, ó, pessoal, é possível que alguém venha passar a mão no seu pescoço, quando na verdade estão me fudendo. Isso não vende, o que eu tô fazendo aqui agora. Isso vende. Virar pra vocês e falar assim, é realmente uma situação inadmissível, estamos numa ditadura. Não é isso que eu tô querendo fazer aqui. Eu tô querendo acordar as pessoas que estão em casa. Acordar. Não tô aqui pra vender produto, não tô aqui pra fazer dinheiro, eu tô aqui pra fazer você acordar. Se você acordar, eu tô ganhando o que eu quero. Eu quero que você entenda muito isso. E é como o Bernardo falou, Edson. Não adianta ficar, Bolsonaro, por favor, vem aqui me ajudar. Pedindo socorro. Não é isso que a gente tá fazendo aqui nessa live. É mostrar pra você. Olha que coisa absurda. O Barroso diz, não há lugar para Edson Salomão, para mim, para o Roberto Jefferson, para o Bernardo Kister, para Sarah Winter. Ele está dizendo que não há lugar para nós dentro da democracia. Esse cara já está nos expulsando do país. Ou ele quer a gente na cadeia, ou ele quer a gente fora. Exílio. Entendeu? Ele não quer que nós participemos do processo democrático. Mas quem é que pode participar do processo democrático? Quem que o Barroso foi advogado? O César Batista. O César Batista pode participar, entendeu? Ele pode participar da democracia. Ele não tem problema nenhum. Tanto é que ele foi advogado do César Batista. Você acha que o Barroso hoje, como advogado, estaria ajudando o Edson Salomão, a mim, o Bernardo, Roberto Jefferson e todos os outros que foram alvos? Não. Que na cabeça dele, nós precisamos ser extirpados da democracia. Isso é grave, muito grave. Edson, quero te ouvir, cara. Pois é, cara, é tão grave porque você vê lá na decisão que o Alexandre de Moraes colocou, né, que se faz necessário tirar eles das redes sociais porque eles atentam contra a ordem. A ordem institucional, então, quer dizer, cara, nós somos colocados a nível de criminosos, a nível de terroristas. Esses caras precisam ser calados. Esses dias mesmo eu já falei, qual é o próximo passo? Já vieram nos nossos lares e levaram os nossos bens. Já vieram nos nossos lares e já nos colocaram de forma constrangedora perante a sociedade, né? Porque é aquela ideia que nós sempre tivemos, né? Quem recebe Polícia Federal em casa às 6 horas da manhã é picareta, é bandido. Então, o consciente coletivo nos associa dessa forma. Essa é a verdade. Os meus vizinhos aqui no meu prédio já olham torto para mim por conta da operação que aconteceu, né? Aí vem, tira as nossas redes sociais. O que vai tirar de nós agora? Eu já estou esperando a viatura vir me buscar amanhã, cara. Você entendeu? Porque é isso, né? É isso. Eu não consigo ver outra saída, outra esperança. Entendeu? Porque a coisa já está sendo tomada de um jeito, entendeu? Que, cara, não tem nada mais o que nos protege nesse sentido. Você entendeu? E como você falou, eles estão querendo extirpar a gente da sociedade, é tirar a nossa voz, tirar a nossa atuação, porque querem vender a ideia que nós somos uma ameaça para a democracia, sendo que nós sempre defendemos, né? Isso é um absurdo, não é? Quer dizer, puta merda, é de deixar indignado, cara. De deixar indignado. Tirar a nossa voz totalmente, e é óbvio, a liberdade, os dias estão contados. Você entendeu? É revoltante, minha família está preocupada, você entendeu? Porque
Cara, é assim, vai cercando, vai fechando o cerco e vai taxando, vai colocando que você é um criminoso, que você é um cara que assassina a reputação, que você faz parte de um gabinete do ódio, que você faz parte de uma milícia, e essa narrativa vai sendo construída e vai endossando esses caras. Para que quando pegarem a gente, quando eles decidirem, né, não, prende os caras, entendeu? A opinião pública vai dizer que não, mereceu ser preso. Sim. E engraçado, Edson, que na peça que eu tive acesso, um pedaço, né, dos autos do inquérito, você vai ver o Randolfo Rodrigues dizendo assim, como amplamente divulgado pela imprensa. Aí quando você vê qual é a imprensa que ele usa como amplamente divulgado pela imprensa, qual que é? É Brasil 247, Revista Fórum, que mais? Diário do Centro do Mundo. Ele vai colocando isso aí como amplamente divulgado pela imprensa. O que eles estão fazendo agora, nesse exato momento, né? E cabe lembrar aqui que o antagonista vive soltando notícias, que são reportagens e matérias, com opinião. O antagonista sempre faz isso, o tempo todo. Aí, nessa matéria do Barroso, ele não emite nenhuma opinião, né? Sob o intuito, né, de dizer, eu estou aqui apenas fazendo jornalismo, dizendo, autores de fake news, aspas, não são pessoas de bem, são bandidos, fecha aspas, diz Barroso. O antagonista não move uma palha para dizer, é um absurdo o que está acontecendo. Quando, na verdade, a gente viu o Glenn Greenwald dizendo que isso é um absurdo. Foi. Eu não vi um tweet, alguém confere aí para mim, eu não vi um tweet desse defensor de nazista, que é o Glenn Greenwald, né? Esse cara que é um antissemita, eu não vi ele celebrar essa postura ditatorial do STF. Então, vejam que absurdo, né? Você tem gente que tá olhando isso aí e tá falando assim, ó. Você pega um jurista, como o Rogério Greco, e pergunta para ele, na letra da lei, eu não quero saber se você gosta ou não de Bolsonaro, se você gosta ou não da direita, se você gosta ou não de mim, do Edson, do Roberto Jefferson, se você gosta do Bernardo Kister, da Sarah Winter, do Oswaldo Estaco, eu tô um pouco me lixando pro que você gosta, entendeu? Eu não tô perguntando dos seus sabores. Eu tô perguntando da letra da lei. Se você perguntar para um jurista, do quilate, da estatura do Rogério Greco, perguntar o que tá acontecendo aqui? Um absurdo, uma ditadura. Se você perguntar para qualquer outro jurista, sério, como Modesto Cavalhosa, ele vai dizer assim, uma ditadura, isso é um absurdo. E é exatamente isso que está acontecendo. Ninguém que está pedindo para você gostar da direita, para você gostar do conservadorismo, para você gostar do Bolsonaro, ou gostar do que faz o movimento conservador com Edson Salomão, para você gostar do que o Roberto Jefferson está fazendo, para você gostar do que o Bernardo Kister está fazendo, para você gostar do terceiro... Eu não estou pedindo para você gostar do que eu falo, daquilo que eu penso, nem concordar, nem discordar. Eu quero que você entenda que o que está acontecendo é contra qualquer ordenamento jurídico que existe no Brasil, contra qualquer lei. O Barroso é incapaz de dizer, ele diz, a frase dele é, são bandidos, bandido é quem rouba. Eu roubei o que de você, Barroso? Eu roubei sua honra? Ela agora tá comigo e você não tem? O que, que eu roubei de você? Todos os seus bens materiais você ainda tem. Agora, os bens imateriais você jogou no vaso, na privada. Você está procurando um culpado, está achando que somos nós. Não fomos nós que roubamos a sua honra, Barroso. Foi você. Você jogou sua honra na lata do lixo. Você e o Alexandre de Moraes. Pare de querer ficar procurando um culpado. Quem jogou a honra na lata do lixo não fomos nós. Nós estamos aqui. Quem não deve, não teme. Nenhum de nós aqui tem motivos para ter medo. Nenhum de nós. Inclusive, estamos aqui com Roberto Jefferson também na linha. Tá aí? Tá escutando a gente? Ah, muito bem. Então, bem-vindo, Roberto Jefferson. Tá sendo valoroso aí, tá gritando, né? Falando boas verdades que esse pessoal se incomoda. Ah, é? Em São Paulo, nós estivemos tomando café juntos ontem. Tudo bem, amigo? Tudo na paz? Um abraço. Tudo bom, boa noite. Minha solidariedade a você e ao Alan. Obrigado, para você também, viu? Obrigado, meu irmão. Obrigado a você.
Bem, Roberto Jefferson, essa situação aí que é horrível, né? Nós estamos aqui acompanhando tudo isso, contas sendo censuradas. Eu mencionei anteriormente, não quero me prolongar nisso, mencionei aqui Boulos, que nunca teve conta censurada, Lula, que dentro da cadeia ficava tweetando, nunca teve conta censurada, e agora estão censurando a sua conta, a conta do Edson, a minha conta, a conta do Bernardo, utilizando uma lei que não existe, ou seja, não utilizando lei alguma para poder cercear a nossa liberdade. Que situação, hein? É uma coisa grave. É uma coisa grave. É a recuperação histórica da lei do medo da Pérsia que o rei Dario usou para julgar Daniel na cova dos leões. Ele gostava de Daniel, que era o melhor dos seus gestores e de seus administradores. Mas os outros gestores, juízes, políticos corruptos e incompetentes tinham muito ciúme de Daniel e fizeram uma intriga com o rei da Pérsia, com Dario, dizendo, olha, ele ajoelha e reza para outro Deus. Proíba por 30 dias que todos aqui na Pérsia rezem para outro Deus e coloque como pena a lei do medo persa, que leva à punição com a cova dos leões. E muito a contragosto, Dario fez isso. Pegaram Daniel ajoelhado, orando a Jesus Cristo, e julgaram Daniel à cova dos leões. Mas os leões respeitaram, em função da sua fé, o anjo de Deus que apareceu. Teve presente. E no dia seguinte, quando o rei Dario abriu a gruta, tirou a pedra, viu que Daniel estava inteiro. E aí pegou todos aqueles juízes corruptos, aqueles políticos corruptos, e julgou dentro da cova do leão. E todos foram estraçalhados. Então, o que está fazendo o Alexandre de Moraes com essa fake news? Ele está fazendo a lei do medo persa. Ele está tentando nos calar todos ou nos julgar dentro da cova dos leões, como fez Dario por causa dos juízes corruptos e dos políticos corruptos com Daniel naquele momento. Mas nós temos Deus ao nosso lado, a força e a convicção, e o seu Alexandre Moraes vai sair muito mal disso. Ele já perdeu o nosso respeito. Porque esse Supremo Tribunal Federal, sem querer ser ofensivo, sem querer ser indelicado, é o pior dos últimos 100 anos. Ele foi construído pelo lobby do governo mais imoral, que é o do PT, subsidiado pelo segundo governo mais imoral, que foi o do PSDB. Dois governos de esquerda montaram esse Supremo que aí está. No Supremo, é bom que o povo que está em casa nos ouvindo, você fala ministro do Supremo. Ele não tem voto, ele não é eleito pelo povo. Tampouco ele faz concurso público. Ele é fruto de lobby. E lobby de quem? Quem é que nomeia ministro para o Supremo Tribunal Federal? A Febraban Bancos. As empreiteiras do Brasil, a Rede Globo cansou de nomear, não é? A JBS, o Fachin foi nomeado pela JBS, levado de gabinete em gabinete pela mão do Ricardo Saldi, que era o blackmail, o correio negro do Juesley. O Fachin é um homem de esquerda, do movimento gay, do movimento sem terra, e apoiado no lobby da JBS. Não é? As promessas que fazia o Saldi quando visitava os ministros antes do Fachin ser votado no plenário eram promessas de mundos e fundos. Eu repito isso toda hora, muito mais fundos do que mundos. É essa estrutura de lobby que passa no Supremo Tribunal Federal. É uma coisa horrorosa. E todos esses ministros que lá estão são fruto de lobbies de esquerda com
capital comprometido com a esquerda, os campeões que o Lula fez no BN. Deu uma falhazinha, voltou. Públicos para financiar campeões brasileiros. Infelizmente é isso. É um processo terrível, é um Supremo fraco. Você tem lá dois juízes do trabalho que são juízes meia boca. Juiz do trabalho é o juiz do baixo clero, é o juiz daquele do acordinho. Dá mais 10%, dá mais 5%, dá mais 40%. É o juiz da lei trabalhista. É o cara que inviabiliza hoje. É a babá rica, a babá de ouro, tentando interferir na relação do trabalhador e do empreendedor empresário. O Brasil gasta com a Justiça do Trabalho 22 bilhões de reais por orçamento ano. Eu vi agora o orçamento de 2019. Para resolver de conflitos trabalhistas, menos do que 5 bilhões. Então, é uma justiça que gasta 4 vezes mais do que a solução que dá. Não era melhor a gente fechar essa justiça do trabalho, aposentar todo mundo e botava um fundo aí de 10 bilhões, que era menos 12, para resolver os conflitos trabalhistas? O Brasil tem 2% da mão de obra registrada do mundo e 90% das ações trabalhistas do mundo. Nitidamente, é uma julgada de má-fé. É uma advocacia de má-fé, essa advocacia do trabalho. Porque as pessoas pagam, indenizam, fazem aquela quitação, e aí o cara vai na Justiça do Trabalho, reclama, e o juiz manda dar 40% outra vez. Quer dizer, não há segurança jurídica dos contratos. Então, tem dois juízes de meia boca, que são juízes do trabalho, do Supremo Tribunal Federal, e 9 do lobby. E são do lobby até hoje. Vamos fazer um exemplo. Vocês estavam falando no Barroso, dos rancores do Barroso. Eu estava ouvindo o Alan falar sobre isso. O Barroso, essa semana, ganhou no escritório dele 3 milhões 650 mil reais. Quanto? 3 milhões 650 mil reais de indenizações, de honorários do DPVAT, uma ação que o escritório dele patrocinou. E o escritório é dele mesmo. E no último bate-boca que ele teve com o Gilmar Mendes, ele disse: Gilmar, você é um sujeito horroroso, débil mental, você é puro rancor, você vem aqui para brigar com todo mundo, briga com a presidente, briga comigo, briga com todo mundo. Aí o Gilmar balbucia, mas você não fecha o teu escritório particular, fecha o teu escritório, fecha o teu escritório. Como, Edson, como pode um ministro do Supremo ainda ter escritório particular? Isso é lobby, isso é concorrência desleal com advogado, isso é um assinte ao Brasil, aos advogados do país. Aí você tem do outro lado o chefe aí desse processo da fake news, que é a lei dos medos persa, a lei dos medos, que é o processo da fake news, que tem aí à frente um homem de pouco escrúpulo, que é o ministro Moraes, Alexandre Moraes. De tanto lidar com criminosos, ele adotou a personalidade dos criminosos. É comum na advocacia criminal isso. Eu, como advoguei muito tempo no júri, naquela época fiquei muito leniente com o homicídio. Fiquei leniente. Você se acostuma, justifica, explica, e aquilo emocionalmente acaba te influenciando. E o Moraes, que defendeu muitos anos através dessa corp, essa empresa, Transcooper, a empresa de ônibus que lava dinheiro aí do PCC, o primeiro comando da capital, o maior grupo de traficantes do Brasil, ele adotou a audácia dos canalhas. Ele tem a audácia dos canalhas. Aí pega, quando ele muda para Brasília, para ser ministro do Supremo, leva junto a dona Vivi, que é uma boa dona de casa, uma boa chefe de família, uma boa mãe, mas que passou a vida com o umbigo no fogão e com o umbigo no tanque de lavar roupa. Chega em Brasília, vira jurista. A dona Vivi de Moraes virou jurista. Ela saiu do tanque de lavar, do fogão de cozinhar e virou jurista.
Quem é a dona Vivi de Moraes? Vocês já ouviram falar nessa jurista? Quem é kardecista crê que pode ter havido aí a reencarnação de Rui Barbosa, e Rui Barbosa reencarnou rachado. Está na época aí da rachadinha, então ele reencarnou rachadinho na dona Vivi, porque ela não é ninguém como advogada, e é absoluta campeã das sentenças no Tribunal, no Superior Tribunal de Justiça, Tribunal Superior Eleitoral e no Supremo Tribunal Eleitoral, onde o marido dela é ministro. Isso é um absoluto absurdo. E a OAB não fala nada. Há uma concorrência desleal. A mulher do Toffoli advoga, dá a ele um mensalão de 200 mil reais. O Toffoli casou com uma advogada também ultraculta. É outra encarnação de Rui Barbosa, o Clóvis Bevilacqua, rachadinho também, e ultraculta. Elas ganham todas do Supremo. O Brasília virou o seguinte: os escritórios de advocacia são o filho do ministro, as mulheres do ministro, o ex-ministro do Supremo. É uma coisa assim, é uma advocacia administrativa privilegiada. A dona Vivi é a longa-manos, do seu Alexandre de Moraes. Embargos auriculares, ele ganha tudo por ela. Ela é sócia dele, de cama e mesa. Ela só não é teúda e manteúda, porque quem tem mais dinheiro é ela, com as indenizações milionárias que recebe. Eu quero falar isso ao Edson, porque nós conversamos essa semana em São Paulo. Nós temos no PTB 4 constitucionalistas, 2 criminalistas e 2 especialistas em legislação eleitoral, pagamos salário a eles. Então, eles resolvem essas coisas, nós estamos fazendo para um monte de gente que era do PSL, por respeito ao colega, por amor aos deputados, que não têm condições e ninguém paga para eles, nós estamos fazendo pelo PTB. Ajuizamos já 13 ações no Supremo Tribunal Federal. Mas se eles forem ao escritório de qualquer um desses que eu me referi aqui, da dona Vivi, vai lá no escritório da dona Vivi, 1,5 milhão, 2 milhões, 1 milhão, fala assim, 1 milhão, 1,5 milhão, 2 milhões, como se fosse assim, 150 reais, 200 reais, 1.000 reais, é um absurdo do absurdo. E quem cobra 1,5 milhão de um deputado federal, sabendo que ele ganha líquidos, 23, 24 mil reais por mês, quer que ele seja corrupto, quer que ele roube para pagar o escritório de advocacia, que não tem como pagar. Então, nós estamos colocando lá os advogados do PTB para que esses advogados que vêm sendo perseguidos, expulsos dentro do PSL, esse grupo que não é ligado ao antigo presidente e que é mais ligado ao presidente Jair Bolsonaro, nós temos feito para eles essa advocacia através dos advogados do PTB capazes, gente capaz, gabaritada, qualificada, basta ler o que eles escrevem. Não é diferente do que escreve a dona Vivi. Pelo contrário, é muito mais pesquisado e muito mais bem embasado. Só que ela tem embargos auriculares e ela é a longa-manos do seu Alexandre de Moraes. Tem o escritório do Barroso advogando, o escritório da mulher do Toffoli advogando, o Gilmar é dono de universidade, tem curso na Europa, está milionário. Eu conheci o Gilmar Mendes, pobrezinho. Ele era assessor jurídico da Casa Civil e nós escrevemos juntos a defesa do Collor, na época do Collor. Eu ora ia ao gabinete dele, humildezinho, pequeno, gabinetezinho, lá num cantinho ali da Casa Civil, no Palácio do Planalto, ou ele ia no meu gabinete, no 208 do anexo 4 da Câmara dos Deputados. Tinha até os dentes ruins, porque quem não tem dinheiro tem dificuldade de cuidar de dentes. Hoje é milionário, ficou milionário com salário público. Ele não tem da onde, não ganhou na loteria, não ganhou na Mega Sena, não ganhou na acumulada, não ganhou no prêmio de Natal. Ficou rico. Como? Como ministro do Supremo? Ué, mas ele é assalariado.
Ele é empregado do povo, ele é ministro nomeado. Nomeado! Ele não é concursado e nem eleito. É nomeado pelo pior lobby que tem, o lobby dos advogados e o lobby das empreiteiras, dos frigoríficos, da TV Globo, o lobby dos partidos de esquerda. O que há de pior é esse grupo hoje do Supremo Tribunal Federal. E perdeu o escrúpulo. E para calar os alferes do Messias Bolsonaro, eu já tive... O nome Messias é o nome santo, é o sinônimo de Jesus. E Bolsonaro, guerreiro. O Bolsonaro é o guerreiro de Deus. E nós temos o dever de defendê-lo. Defendê-lo das calúnias que ele recebe da pepa e da fruta. A fruta e a pepa vivem caluniando o presidente Bolsonaro. Compete a nós defendermos o presidente Bolsonaro, o Messias Bolsonaro, o homem que veio para cá com o objetivo de nos livrar da esquerda, do autoritarismo, do ateísmo, do anticristo. Ele que veio para nos impedir que o Brasil caia no abraço satânico do Leviatã. Messias Bolsonaro já tem o nome de berço, é o guerreiro de Deus. E nós viemos para impedir que outros adélios o esfaqueiem. Nós daremos o nosso peito, vamos botar o nosso peito na frente, para impedir que outro adélio fira o nosso presidente da República, esfaqueie ou no peito ou nas costas, nós estaremos ao lado dele. Verteremos até nosso sangue, porque o presidente Jair Bolsonaro, ele encarna, ele incorpora, ele sintetiza o nosso credo. Pátria, família, liberdade, democracia e amor a Deus. Ele sintetiza o nosso credo. E ele, que é um homem honrado, que não rouba e não deixa roubar, tem a nossa luta pela convicção. Você veja, a esquerda luta para defender um ladrão, para não sossobrar, para não naufragar, que é o Lula. O Lula já foi condenado em 3 instâncias, está solto por favor do amigo do meu pai. Quem deu habeas corpus para ele foi o Toffoli, presidente do Supremo. E quem soltou o Zé Dirceu foi o seu Gilmar Mendes, também condenado a 30 anos. São homens que são condenados com trânsito em julgado e estão em liberdade e nem tornozeleira usam. Agora veio aí esse negócio do Covid, soltaram 3.200 fascinorosos, que traficantes, homicidas, estupradores, pedófilos, todos na rua em liberdade. E quando o Melhor, que é um velho, era um velho deputado de 77 anos, errou, se meteu em corrupção passiva, lavagem de dinheiro, mas 77 anos, cardiopata gravíssimo, diabético, em último furo, pediu ao Fachin que ele fosse morrer em casa. O Fachin negou. Eles soltam 3.200 fascinorosos, mas um velho moribundo, eles só deixaram sair do presídio no saco plástico para impedir que a própria família o pranteasse, porque ele pegou o Covid na cadeia e quem é morto de Covid sai no saco plástico. A família não pode abraçar, não pode prantear, não pode chorar, mas o estuprador... E olha aqui, e isso é um fato objetivo, concreto. A doença do Meurer era um fato concreto. Essa coisa aí, esses 3.200 bandidos podem adoecer, isso não é um fato concreto, é um fato abstrato, é adjetivo. Isso aí pode ou não pode? E eles já tiraram a tornozeleira e muitos se mandaram. Quer dizer, o Supremo hoje, eu não consigo entender, o Gilmar Mendes, todo estelionatário, todo milionário, ele solta. Todo golpista, ele solta. O Marco Aurélio Collor de Mello, todo traficante grande do Brasil, 3 dias entra um habeas corpus, ele solta. Reparem, nos últimos meses, quantos traficantes o Marco Aurélio Collor de Mello soltou. E aí fica esse Supremo dizendo que nós fazemos fake news. Esse Supremo fica dizendo e querendo nos aplicar a lei do medo, dos ameaçar, como o tribunal do Reich na Alemanha fazia com quem pensava
com liberdade e não aceitava a ditadura nazista, esse tribunal do Reich, que hoje se transformou o Supremo, quer nos aplicar a lei do medo para que nós não digamos isso. O ódio que há no Brasil hoje, não sou eu que faço, não é o Alan, não é o Edson. O ódio quem faz a eles são eles mesmos. Quem planta vento, colhe tempestade. Quem planta ódio, colhe ódio. Esses homens estão plantando ódio. A mulher, outro dia, a dona Vivi, deu um peitaço lá no, na polícia do aeroporto. Disse, eu não vou passar em portal eletrônico nenhum, não aceito revista, e foi embora. E aí, quando endureceram com ela na porta do avião, ela ligou para o seu maridão, e ele entrou e disse, aqui é o ministro Alexandre de Moraes, não permito que vocês revistem as coisas da minha mulher. Que conversa é essa? Eles é que fazem ódio a eles mesmos com essas atitudes que tomam. Eles são a usina de ódio. E alimentados pela usina de ódios da dona Pepa e do seu Fruta. Infelizmente é isso. Eles compraram gato por lebre, mas usaram também a fake news para esconder que o seu Gilmar Mendes e o presidente do Supremo, amigo do meu pai, seu Toffoli, não explicam à Receita Federal o patrimônio milionário que tem com o salário de funcionário público que recebe. Eles são empregados do povo. Como o deputado federal é empregado do povo, o presidente da República é empregado do povo, o senador da República é empregado do povo, ministro supremo, apesar daquela pose, aquela pompa, aquela circunstância, aquela liturgia, é empregado assalariado com imposto suado do povo do Brasil. Então, com os descontos de imposto de renda, tudo, eles ganham aí R$ 26 mil por mês. Tem patrimônio milionário. Aí dois auditores da Receita olharam o seu Toffoli, seu Gilmar Mendes. Ué, como que esses homens têm esse patrimônio com esse salário que eles ganham? Quando tentaram intimá-los, eles fizeram a fake news. Quem instalou a fake news? Foi o Toffoli, e deu para relatar o cara que tem a audácia do canalha, o Alexandre de Moraes. Para silenciar como silenciou o antagonista e a revista Cruzoé, porque eles iam colocar o patrimônio e a renda declarada. E eles foram censurados, recolheram a banca, tiraram do prelo a revista, proibiram o antagonista de falar. Até o antagonista tomou um choque, deu uma mudança depois disso. O antagonista era mais viril. Não sei o que aconteceu com o antagonista, que o antagonista hoje está assim, mais pró antifas, mais pró-esquerda, mais pró-patrulha do que era antes. Era independente, era corajoso, era audaz. Está ficando de rabo entre as pernas e elogiando as práticas desse grupo conservador, desse grupo de esquerda, desse grupo maoísta, marxista, socialista, Fabiano, que tomou conta do Supremo Tribunal Federal. Então, o que eu quero dizer é isso. Me senti atingido. Várias vezes a Polícia Federal já esteve na minha casa, uma vez por ordem do Fachin, porque ele montou um processo vazio, de denúncia vazia. Eu tenho 3 acusações, eu sou acusado de crime porque fiz 3 pedidos de liberação de carta sindical, o que é da política. Você influi, a política te dá poderes de influir, de usar a influência e pedir. Tem 1/4 de processos, eu pedi para credenciar 3. Virei criminoso por pedir isso. Ele desqualificou o PTB no ano de 2018, bateu no PTB na mídia, fez um escândalo nos jornais, como se nós fôssemos um vale-acoto de bandidos, quando eles, o Supremo, são um orcrim. Uma organização criminosa para cometer crimes de abuso de autoridade. Lei 13.869, de 5 de setembro de 2019. Eles se juntaram, mais de 3, para fazer
crimes de abuso de autoridade. Isso é o quê? Organização criminosa. Hoje o nosso Supremo é um orcrim. E ele tentou bater no PTB, tentou me desmoralizar, porque eu fiz 3 pedidos. Eu cometi o crime de pedir que liberassem processos que estavam há anos engavetados no Ministério do Trabalho. Fez uma narrativa contra o PTB e o pior, mandou na minha casa a Polícia Federal. 2 camburões vieram aqui, metralhadora, fuzil. Eu moro em Comendador Levi Gasparian. Onde estou, Edson? Onde estou, Alain? Aqui há 8 mil moradores. Quando param 2 camburões da polícia na porta da minha casa, o povo vem para a rua. É o assunto. Aqui não tem polícia, aqui não tem bandido. Então, aí junta a gente, o Roberto Jefferson vai ser preso. Aí os caras chegam aqui 6 da manhã, saem 10 horas, 10 e meia, 11 horas, depois da revista. Humilhação. Baixar tua cabeça, invadir tua casa, tua privacidade. Depois vem esse o Moraes, nesse crime que ele inventou, a fake news, e baseado aí na lei do medo, manda de novo a polícia de novo aqui em casa, para o camburão na porta, 8 mil pessoas, cidade pequenininha, todo mundo na rua. E agora vai, agora o Roberto Jefferson vai ser preso, ele vai para a cadeia. Como, que é isso? E entram aqui e vão ao quarto de minha esposa e abrem a gaveta dela. Eu nunca mexi na intimidade da minha esposa. Eles têm audácia, por ordem do ministro, de fazê-lo. Eu nunca abri, cara, para ver o que é que ela guarda, onde ela guarda a roupa debaixo dela. Eu cheguei a ficar cego de ódio. Ódio machuca a gente como homem. Quem tem dignidade não aguenta isso. Onde está o meu direito de proteção do lar? Aonde está a minha garantia que está aqui? São invioláveis a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem das pessoas. Artigo 5º, inciso 10 da Constituição. E a minha casa toda hora, porque eu divirjo, eu falo, eu tenho pensamentos divergentes da esquerda, a minha casa é invadida e eu sou exposto como um bandido, como bem disse o Alain, chamado de bandido pelo seu Luiz Barroso, que é um homem de má índole. Quando eu saí da prisão fechada, onde cumpri 1 ano e 4 meses, sem privilégio, fazendo as coisas no boi, tomando banho frio, sem privilégio, comendo a comida da cadeia, sem privilégio, não pedi, não reclamei, não falei de nada. Mas quando eu saí para trabalhar, dei uma entrevista falando sobre o Petrolão em 2014, que era a onda naquela época que explodiu na Lava Jato, o Petrolão. Ele manda um ofício me dizendo que se eu falasse, se eu desse uma entrevista, rádio, jornal, televisão, ele ia me colocar em regime fechado outra vez. Me fez sofrer. Me calou a força. O Barroso... É estão tentando... O Barroso... É que... Roberto... O Barroso fez isso. Fez. Eu tenho guardado o despacho. Eu tenho guardado o despacho dele. Chegou para mim no escritório onde eu trabalhava, a ordem dele. Se falar, vai para o regime fechado. Volta para a chave. Não volta mais para a rua para poder trabalhar na progressão da pena. O Fachin, nesse processo que ele fez para desconstruir o PTB, desmoralizar o PTB sem base, sem fato concreto. Tinha lá um grupo de Goiás que fez bobagem, tudo bem, mas eu já estava tomando medida, porque compete a mim como presidente do PTB a fiscalização. Já tinha demitido gente, recomendado demissão de gente, e acabei expulsando do partido aquela turma de lá. Mas ele generalizou para o PTB todo, fez generalização para o PTB todo, tentou me atingir na honra outra vez, cara. É cansativo. O que eu faço, eu assumo, porque eu não minto. A verdade, mesmo que me prejudique, eu digo. E ele tentou me atingir na minha honra pessoal. A minha filha, ele proibiu, rapaz, sem instrução de processo, sem denúncia criminal. O Fachin proibiu a Cris, que é meu amor. Uma pessoa a quem eu dediquei minha vida. Ajudei a moldar o caráter, a personalidade, para ela chegar onde ela está chegando. Proibiu de eu falar com a minha filha 1 ano. 1 ano! Eu fiquei proibido de encontrar com a minha filha antes de qualquer denúncia, antes de qualquer instrução criminal,
Sem nenhum julgamento, ele proibiu você de falar com a sua filha? Um ano eu fiquei proibido pelo Fachin de estar com a Cris. É porque ele não sabe o que é família. Ele não tem amor à família. Ele não sabe que esse é o maior e mais importante desiderato de Deus. Ele não sabe que a família é a trincheira da construção da sociedade. É a coluna mestra, é a coluna astra, é Atlas da sustentação do Estado. Ele não sabe que o amor brota na família, esse sentimento familiar, o pátrio poder, o respeito do pai pelo filho, o amor. Isso é que constrói a sociedade. É a rua, é a praça, é a igreja, é a escola da família. E ele proibiu minha filha. Isso me machucou, me cortou por dentro, rapaz. Um ano ele proibiu a Cris de falar comigo. Nem celular podia, porque nós tínhamos controle telemático. E fica ditando regras, batendo no peito, cantando Internacional Socialista, porque não canta o hino do Brasil. Comunista. E o Fachin? Comunista, marxista, o Fachin é. Eu conheci quando ele era o advogado gay na Comissão de Seguridade Social, o advogado dos gays, defendendo o casamento gay. Eu disse casamento gay não, união civil. Porque casamento gay afronta a Constituição e afronta a Bíblia. A Bíblia Sagrada diz que o casamento é homem, mulher e filhos. E o advogado desse movimento cheio de ódios aí do seu Stedley, que é o movimento Sem Terra. Quer dizer, vai para o Supremo para botar ódio nas relações, foi para se vingar de mim pelo que eu fiz contra o PT e repetiria. Mas sim, diz, tem a coragem de dizer que está lá para fazer isso. Não se calce na lei que ele não respeita para tentar atingir a dignidade das pessoas. Então, eles têm que ter corretivo. E o nosso corretivo para eles qual é? Sem ódio. Crítica. Crítica à atuação deles. Sim. Crítica. Nós temos feito críticas à atuação de todos eles. Nós estamos batendo duro. Eu até outro dia me excedi, porque falei de sexualidade, quero pedir perdão. Porque isso foi uma brincadeira que ofendeu gente que eu defendi quando relatei o processo da União Civil dos Homossexuais. Daí, pô, Jefferson, você é nosso amigo. Não faz o que foi. Foi grosseria da minha parte. Mas eu peço perdão, porque o meu sentimento de raiva contra o Fachin e o meu sentimento de raiva contra o Barroso é muito grande, porque eles já fizeram que eu sofresse. Mas passou, eu agora não toco mais nesse assunto. Mas deixar de criticá-los pela prática irregular, esse negócio de ativismo judicial, de interpretar a Constituição a bel prazer, e o seu Barroso é mestre nessa teoria, da letra da lei, o sentimento que a letra da lei inspira ele fazer. Ele quer escrever da Constituição, não é o que está escrito aqui, como dizia o general Leônidas Pires Gonçalves. O que está no livrinho? Vamos cumprir o livrinho. O Barroso diz, vamos interpretar e dar a nossa versão para a lei, mesmo que ela seja uma lei concreta, que ela seja uma lei objetiva, clara, a gente interpreta do nosso jeito. Vamos fazer a nossa interpretação do modo que nós quisermos. Então, nós temos o direito de crítica, e eles viraram um partido político de esquerda contra o nosso Messias Bolsonaro, o nosso guerreiro santo, ou o nosso santo guerreiro, que nós vamos proteger até com o empenho do nosso sangue. Eles não tenham dúvidas disso, não é? Graças a Deus, ontem foi preso aí o Agnulo, governador de Brasília, era o homem do desarmamento. Foi apanhado com uma arma de fogo de alto poder de destruição, sem registro. A sim, direita conservadora, eles querem desarmar, mas eles são armados até o dente para poder nos surpreender e fazer com que nós sejamos escravos do autoritarismo deles. Isso aí que a gente fica olhando com proteção do ministro do Supremo. Por isso é que eu digo, não dá para o presidente Bolsonaro, o nosso Messias Bolsonaro, governar com essa gente. É o Monturo, esse Supremo. É a lata de lixo da esquerda nacional. A maneira que eles foram escolhidos, deputados. Tem lá o beija-pé.
É beija-pé? Verdade. É o beija-pé. Eu te mando as matérias de jornal que eu coligi e colecionei do Fux. Quando foi eleito por indicação da Adriana, mulher do Sérgio Cabral, ele foi eleito por ela e pelo Zé Dirceu, a quem ele traiu. Ele conseguiu trair o Zé Dirceu, porque ele prometeu ao Zé Dirceu que ia absolver o Zé Dirceu do inquérito do Mensalão e votou a condenação do Zé Dirceu. Mas Adriana Anselmo, que foi a principal articuladora do lobby dele, ele veio representando o milionário escritório de advocacia da Adriana Anselmo no Rio, milionário escritório, só funcionava na base do lobby, lobby do marido dela. Toda grande empresa fornecedora do Estado era cliente do escritório da dona Adriana Anselmo, jurista também dessa de embargos auriculares. E ela, fez o Fux. Ele foi numa festa na casa dela e, ó, ajoelhou. Não foi a cerimônia do lava-pés que o Papa humildemente faz durante a Semana Santa e beija o pé dos fiéis. Não, não. Ele foi lá, minha madrinha, e beijou os dois pés dela. Ele beijou os pés da... Beijou os pés da... Literalmente. Literalmente, beijou. E hoje vai ser presidente do Supremo. Vai ser presidente do Supremo. Né? Me disseram essa semana que ele tem um outro apelido, Popô. E eu estou descobrindo por que é Popô. Depois eu vou contar para o povo o apelido dele de Popô. Estou me calçando bem, bem calçado, para dizer, ô Fux, teu apelido é Popô. Deve vir lá de Angra dos Reis, a razão disso. Gente lá de Angra dos Reis. Mas teu apelido aqui no Rio é Popô. Eu vou contar essa história do Popô. Não tem mais jeito de tratar esses caras com respeito ou consideração. Eles têm que receber o tratamento que dão. Vento que venta lá, venta cá. A chuva que molha o caixão, molha o carregador. Não tem mais jeito de nós convivermos com esse Supremo de lobistas poluído, de gente ruim, como nós estamos convivendo. Essa maneira que existe hoje de lobby escolher ministro do Supremo tem que passar. O Supremo tem que ser o último degrau da carreira do juiz de carreira. O último passo, juiz de toga, que passou a vida dele julgando com respeito à toga, com respeito à balança da justiça, com respeito à espada da justiça, tudo bem. Mas vai lá, como foi o Celso Melo, por causa do escritório do Saulo Ramos, escritório milionário, foi indicado porque era do escritório do ministro da Justiça. Quer dizer, essa é a razão dele ser ministro. Juiz sem brilho. Alva, aí você vê o pessoal da Globo, vai falar o decano, ainda fala com aquela linguinha presa. Nem procurar o professor Reinaldo Polito, mestre de oratória em São Paulo, para corrigir aquele defeito da linguinha presa, ele procurou. Tati-bitati, ruim de parola. Levam aqueles votos todos prontos pelos juízes assessores lá de baixo. Eles não dão um voto. Repare que eles não dão um voto sem ler. Eles que teriam que ser grandes juristas, ilibados na conduta moral e sábios juristas, sabem nada, tudo voto escrito. Pega o papel e vai lendo o voto. Aquilo é uma encheção de saco, é leitura de voto. Quem é que faz aquele voto? O técnico do tribunal, sim, o juiz federal que é requisitado para aquela vara, porque eles não são capazes de produzir aquele voto. Jurista no Supremo, o povo já diz, é quem empresta dinheiro a juros. Não tem nenhum. Jurista no Supremo é quem empresta dinheiro a juros. Então, eu estou falando isso aqui com desabafo, não estou ofendendo pessoalmente ninguém, não estou falando da sexualidade de ninguém, mas estou falando da origem deles. Da origem. Como foi parar lá cada um. A Rosa Weber era uma juíza do trabalho comunista, amiga do Carlos, ex-marido da Dilma, o guerrilheiro que fazia guerrilha junto com a Dilma. Como ela é comunista, amiga do Carlos, foi indicada pelo Carlos a Dilma. Foi nomeada pela Dilma. Então, essas coisas... Ah, o Lewandowski, MR8, guerrilheiro do MR8, foi nomeado
porque além de ser guerrilheiro do MR8 e amigo do Zé Dirceu, a mulher dele era amiga da dona Marisa Letícia. Quer dizer, onde está o mérito? Qual é a qualidade jurídica desse homem? Nada, é tudo voto pronto. Eu quero pedir ao povo que está nos vendo, e eu sei que o Terça Livre tem 1 milhão de assinaturas nesse canal, que passe a olhar a sessão do Supremo, ver se eles vão com voto de improviso. Se eles levam ao plenário um voto de improviso. Se eles são capazes de defender uma tese jurídica e construir de improviso. Vocês vão ver que não. Vem tudo escritinho pelo assessor jurídico que trabalha lá na secretaria. São juízes convocados, desembargadores convocados. O próprio Moro era juiz convocado, trabalhava com a Rosa Weber. Aqueles votos que ela dava, maravilhosos. Quando ele era juiz, ele trabalhava com a Rosa Weber? Trabalhou com a Rosa Weber na assessoria dela. Então, é fácil, né? Qual é o notório saber jurídico do Toffoli? Reprovado em 2 concursos para juiz, não tem um curso de extensão, não é pós-graduado, não tem um MBA, não tem um doutorado, nada. É amigo do meu pai. Ainda tem o rabo na gaveta da OAS e da Odebrecht. E são esses homens, rapaz, isso é que deixa a gente perplexo. É o seu Toffoli, amigo do meu pai, enrolado com o Pinheiro da OAS, que reformou a casa dele por 500 milhões de reais e não pagou. O Léo Pinheiro, que foi o autor da reforma, e fez de graça para ele. E recebi uma mesada do amigo do meu pai, do Norberto Odebrecht. E esse homem juntou com o Nhoiô Botafogo, o bandido ainda sujo, o nome do meu time, que já está mal das pernas, que é o Botafogo, ainda tem uma propaganda negativa lá do presidente da Câmara. Mas o Baturé, presidente do Senado, são todos homens processados criminalmente. O presidente do Supremo é acusado pelos procuradores da República. E o presidente do Senado e da Câmara, denunciados em mais de 3 processos. E esses homens querem atacar a honra e empichar o Messias Bolsonaro, o guerreiro de Deus, o combatente do Leviatã. Esses homens é que vão jogar no chão o homem que incorpora as nossas tradições judaico-cristãs recebidas de nossos avós, dos nossos bisavós, dos nossos pais, e que nós queremos deixar como legado a nossos filhos, netos e bisnetos. São esses homens, essa tríade, é que vai derrubar o presidente Bolsonaro? Não vai. Nós vamos continuar aqui do nosso cantinho, da nossa casa, criticando esses sujeitos que fazem advocacia administrativa, usam uma advocacia privilegiada, é no Supremo Tribunal Federal, com a conivência do presidente da OAB, o Santa Cruz, o Felipe Santa Cruz, aquele doutor redondo, o doutor redondo, obeso, redondão, Balofo, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, que não defende o advogado, porque esses escritórios do filho do ministro, da mulher do ministro, do ex-ministro, lá em Brasília, que cobram 1 milhão, 1,5 milhão de todo mundo, como se todo mundo achasse 1,5 milhão na rua, só roubando que se pode pagar um honorário desse a um homem desse. Não é? Esses homens... Tem a conivência do presidente da OAB, que tinha que estar berrando. Vocês estão destruindo a advocacia de homens humildes, mais qualificados, mais preparados, mais inteligentes do que a mulher de vocês, do que o filho de vocês. Quanto advogado de mérito em Brasília que não tem chance de aparecer, de vencer na vida, cobrando aí... Um honorário de 50 mil, 100 mil, tudo bem, já é pesado. Sim. O cara não consegue aparecer, porque o escritório para onde vão as grandes causas, olhe para onde vai o PSDB, todas as causas dos tucanos paulistas estão no escritório de dona Vivi Moraes, todos.
Roberto. Todos eles, todos. Então é uma coisa muito triste esse Supremo Tribunal que nós temos aí, essa composição. Nós não pregamos o fechamento da instituição, que é uma tolice, a democracia é um tripé, judiciário, executivo e legislativo, mas uma vassourada, aposentadoria compulsória dessa turma de comuna, para o país ter paz e poder crescer, é fundamental que o presidente o faça. Ah, artigo 142, não é moderador. O Fernando Henrique diz que é. Está lá o debate nos anais da Constituinte. Fernando Henrique, genuíno, Gerson Pérez e Bernardo de Cabral. Bernardo Cabral. Ele diz, esvaziaram tanto o executivo, criando um parlamentarismo de direito, que nós temos que dar poder garantidor ao chefe de Estado. É poder moderador. Uns estão querendo chamar de poder garantidor, não importa. Ele é o chefe de Estado, pode convocar as Forças Armadas a qualquer momento que a crise entre instituições se agudize e aposentar por decreto-lei aquela turma toda dos 11 urubus que estão botando mau agouro no Palácio do Planalto, no Planalto Central e no povo do Brasil. Show, urubu! Show, urubu! Sai daí! Que estão trazendo má sorte ao Brasil, mau agouro e destruição. Tudo que é errado tem sido feito no Supremo. Tudo! Essa palhaçada de 33 partidos políticos. Quem fez? O Supremo. Nós éramos 9 partidos. Ele acabou com a cláusula de barreira pedido do PCdoB. Hoje tem 33. Quem fez isso? STF. O financiamento das eleições era privado, como todo mundo faz. É democrático? Todo mundo aposta na democracia, botando dinheiro na eleição. O Supremo, provocado pela OAB do PT, disse que é inconstitucional o financiamento privado e decretou o financiamento público. Quem fez isso? Supremo Tribunal Federal. Opa! Tivemos um problema técnico. Nossa, que surge. Voltou? É, no Brasil. Peraí, Roberto. Peraí, gente, a gente teve um problema técnico. O Supremo Tribunal Federal. Acho que o áudio dele voltou. Teve, mas já passou. Voltou. Voltou. Bem, eu não quis interrompê-lo porque... Pô, eu já desabafei, já tô bem, já tô bom. Não, eu não quis interrompê-lo porque eu fiquei sabendo que você foi interrompido tanto na CNN quanto na Jovem Pan, né? Então quis interrompê-lo. A CNN gravou comigo, eu entrei no ar, eles puseram no YouTube e tiraram. Porque sempre ficam 24 horas no ar as entrevistas políticas da CNN. Eu quis acessar para poder colocar no meu arquivo político. A CNN tirou do ar. Deve ter sido ameaçada, tirou no ar. E, infelizmente, hoje o programa Pingo do Existe, eu falando, de repente eu percebi que eu falava e não era mais ouvido. Estava cortado o meu microfone. Uma coisa... Foi indelicado, sim. Aqui não tem censura, não. Viva o Terça Livre, que me deu a liberdade de desabafar e de falar o que eu estou sentindo no meu coração. Foi ruim terem suspendido um Twitter como o meu, que tem 211 mil seguidores, e com 91 milhões de interações nesses últimos 20 dias. Tenho falado em média para 4 milhões e meio, 5 milhões de pessoas por dia. E eles estão impedindo que eu dialogue com os meus seguidores, com as pessoas que creem em mim. Porque eu posso ter um monte de defeito. Os meus eleitores, quando eu era deputado federal, diziam: eu não gostei daquela sua posição, mas eu sabia que você ia se posicionar. Eu nunca fui em cima do muro. Aprendi isso com meu avô Ibrahim. O homem que não tem lado, não tem fundo. E eu, graças a Deus, sempre tive lado. Mesmo que arriscando, eu errasse. Mas eu tinha lado. Nunca me omiti e não me omito. Tanto que estou aqui num programa de brutal assistência, brutal. Eu vim dar uma entrevista, o Alan, até graças a Deus, Alan, você não estava aí. Eu estava dando entrevista, eu fui dar entrevista para o Magno Malta no dia e teve um conflito de agenda. Você sabe por que eu estou dizendo graças a Deus que você não estava aí? Por quê? Que me contaram que você que fuma no estúdio. Eu cheguei aí, tava uma catinga de cigarro. Eu falei: ué, quem é que fuma aqui? Não, o Alan. Eu falei: cadê ele? Não, foi pro Rio. Graças a Deus, o horror de cheiro de cigarro.
Eu sei que esse é o seu único defeito em tantas virtudes de liberdade, democracia, de amor à pátria, de amor à bandeira, de amor à família que você tem. Agradeço de coração a oportunidade que vocês me deram de colocar para fora essas coisas que estavam me sufocando. Muito obrigado a vocês. Obrigado, muito Roberto obrigado. Jefferson. Obrigado. Obrigado que mesmo, o meu papel obrigado. De jornalista é perguntar e ouvir o entrevistado. Né? E... O Alan, diga. Eu só queria tomar um café quando for a Brasília. Semana que vem eu estou em Brasília. Vamos marcar, vamos marcar. Um café contigo. Teu prazer de tomar. Um café. Com o Edson eu já tomei uns 3 ou 4 cafés ou mais. Batemos longos papos. Conversamos bem, pusemos a nossa conversa no lugar. As medidas que eu combinei contigo, já estou tomando, irmão. Hoje maravilha, você já deve maravilha. Ter lido. No... Deu um brigueiro, bate boca, deu até filho disso, filho daquilo, vai tomar naquilo, vai você. E não vai apoiar o PSDB em São Paulo, o Partido Trabalhista Brasileiro. Vem é a decisão, aí. Nós não vamos apoiar no Brasil nem DEM, nem PSDB, chega, chega. Maravilha. Esses são traidores do presidente Jair Bolsonaro. Quem está contra o presidente Bolsonaro não recebe apoio do Partido Trabalhista Brasileiro. Tá certo. Aquilo que eu te falei vai ser cumprido. E nós vamos ver já quem vem de candidato. Vamos voltar, eu vou voltar mais vezes a São Paulo e nós vamos construir juntos, como nós conversamos, uma candidatura que agregue nosso grupo para as eleições de prefeito de São Paulo, que é a espinha dorsal do Brasil. É aí que sai o futuro do país, tanto econômico como político. Não é? Eu sempre vou a São Paulo para conversar o poder real, porque o virtual é Brasília, o poder real é São Paulo. É real. O poder real é São Paulo. Tá certo, tá certo. Te aguardo. Um abraço, grande abraço, Roberto. A você. Grande abraço. Obrigado, Roberto. Obrigado, Edson. Obrigado pelo carinho que você deu à minha filha, Cristiane. Ela ficou tão encantada com você. Disse que você foi tão gentil com ela. Obrigado, irmão. De coração. Quem meus filhos beija, minha boca adoça. Obrigado por você ter feito tá isso. Tá certo. Obrigado, irmão. Maravilha. Obrigado. Agora, o Roberto obrigado, Jefferson querido. Falou uma coisa interessante aqui, né? Que é você não usar a lei e querer punir alguém, né? Quem é que lembra da Lídice da Mata confessando no Fantástico que ela era incapaz de definir o que é fake news? Quem é que lembra? Todo mundo? Todo mundo lembra? Beleza, então o pessoal que está aqui no estúdio lembra disso. Pois bem, Lídice da Mata foi convidada pela Globo News para debater com o deputado que está aqui ao meu lado, né? Que é o deputado Jordi. Ela aceitou? Na verdade, primeiramente eu quero saudar o amigo Edson Salomão, também saudar o Bob Jeff, acho que ele até saiu. Mas eu fiquei até tão entusiasmado aqui com a participação dele que eu falei, eu quero sentar na bancada para fazer uma pequena participação. Eu ia participar agora de um debate 10 horas, eu estava sentado aqui antes de começar o nosso programa, inclusive eu até queria participar, mas a Globo News chamou para debater a respeito da fake news, que engloba tudo, né? CPMI, inquérito das fake news, e também a questão dessa exclusão das contas no Twitter, eu aceitei. E agora tem cerca de 30 minutos, me falaram que ela não queria mais debater. E aí? Não quis debater. Não sei por quê. Não sei. No Congresso, ela pode mutar seu microfone, certo? Pode. E no Globo News também ou não? Ah, não. Lá não, com certeza. Talvez, né, por ela saber que nós temos uma participação muito ativa, né? Eu, como deputado, participei muito das CPMIs. CPMI das fake news, eu, deputado Felipe Barros, a Caroline Detone, e sempre fazendo lá o contraponto, ela com o Ângelo Coronel, que é o presidente da CPMI, ela é relatora, e ela tem uma postura muito enérgica, muito ditatorial, de nos silenciar, aquela pessoa que está sendo ali ouvida, como foi o caso do Alan, muitas vezes é feita uma verdadeira inquisição por parte dela. Ela já fazendo seu juízo de valor, já colocando a pessoa, quando é uma pessoa que é, digamos, ao lado do presidente, é conservadora, ela já o ataca, já faz seu juízo de valor. E aí, certa vez eu participei de um debate na Globo News com a Peppa e com o Ângelo Coronel, e eu falei tudo aquilo que muitas vezes eles não deixam a gente falar na CPMI. E lá a gente pôde falar abertamente todos esses desmandos que eles cometem, toda essa
trama que é feita na CPMI, em que eles utilizam como um verdadeiro palco para poder fazer um terceiro turno, para atacar os seus adversários, atacar o Alan do Terça Livre, dizendo que é blogueiro, atacar o Carluxo, dizendo que ele é o dono do Gabinete do Ódio, que é uma verdadeira mentira criada pelo Luciano Ayan, e que foi dado esse dossiê para a Peppa e ela repercutiu tudo aquilo, né? Aquilo lá virou um verdadeiro palco em que eles fazem a sua narrativa e nenhum de nós pode se opor. E quando a gente se opõe, eles falam que nós estamos sendo abusados, que somos levianos e nos calam, antidemocráticos. E no debate da Globo News eu pude falar tudo aquilo na frente do Ângelo Coronel. Eu falei que ele é uma pessoa que já demonstrou várias vezes que tem seu juízo de convicção formado a respeito de tudo isso que está acontecendo na CPMI das fake news, seus depoimentos para Fantástico e para diversos outros canais de comunicação, sua live que ele fez com o Luciano Ayan, que foi preso aí com essa questão de 400 milhões de lavagem de dinheiro e ocultação de patrimônio. A gente pôde falar tudo isso na frente deles lá. E talvez por isso, por estarmos em rede nacional e a gente poder estar falando algumas verdades, ela não tenha... ela quis sair desse debate, mas enfim, né? Aqui a gente pode também falar abertamente a verdade. Gostaria muito de ter participado desse debate com ela, mas já que ela não quis, tudo bem. Vamos lá. Pois é, ela confessou no Fantástico, Edson, que ela não sabia o que era fake news. Ela falou, não, ninguém sabe ainda direito o que é para determinar, mas tanto ela quer punir algo que ela não sabe o que é, como o Barroso já está dizendo que são bandidos que não podem participar da democracia, Edson. Cara, isso é uma simulação tremenda. Ela participou de lives, participou de encontros com o atual presidiário hoje, né? Que parece que renovaram mais o período de prisão do Luciano Ayan. Vir com esse papo de que não sabe do que se trata tratando, desconversando, né? Até o Ângelo Coronel foi para a Rússia para poder tratar desse tipo de assunto. Na verdade, né, ela sabe do que quer fazer, é incriminar, é taxar sobre nós aí essa coisa de fazer fake news, né, de fazer mentiras. É uma baita de uma dissimulada e arregona, inclusive, né? Então, cara, é um absurdo, meu, é um absurdo. Meu, eles convivem com os próprios caras que produzem toda essa porcaria. Você pega o cara que pegou lá, meu, se baseou, montou todo um dossiê, entregou aí para uns aloprados, né, apresentar na CPMI, que resultou, inclusive, de ser entregue lá no STF para começar aquela onda de busca e apreensão, né? E vem dizer que não sabe o que é, entendeu? Cara, é uma dissimulação. Mas Edson, Oi. Foi bom você ter tocado nessa questão, porque a gente tem que fazer uma cronologia, uma contextualização para analisar como que nós chegamos nesse momento aqui, nesse momento em que nós estamos aqui discutindo a exclusão de contas no Twitter. Por que a gente está discutindo essa exclusão? Por que aconteceu essa exclusão de contas do Twitter? Por conta do inquérito das fake news. Esse inquérito ele foi instaurado no bojo do STF, que não tem a previsão legal, ele não tem a competência para instaurar inquérito de ofício. Nosso sistema acusatório é definido em persecução penal e a fase de julgamento. A persecução penal é feita pela Polícia Judiciária e o Ministério Público. E aí, a partir da coleta de provas por parte da Polícia Judiciária, no caso a Polícia Federal, manda para o Ministério Público, que manda para o órgão julgador, e aí sim faz o julgamento. O STF, com base num dispositivo do Regimento Interno de 1980, que não foi recepcionado pela nossa Constituição, instaurou de ofício um inquérito para investigar pessoas sobre uma suposta rede de fake news, que inclusive aqui já foi falado que ela não sabe definir o que é fake news. Sim. Não há uma previsão legal, uma tipificação penal do que é uma fake news. É como se fosse assim, hoje vamos fazer uma CPI de quem peida. E aí, a partir de hoje, é crime peidar. Não existe uma tipificação do que seja fake news. Existem diversos dispositivos que punem a mentira, crimes contra a honra, injúria, difamação, calúnia, e tudo isso já serve para fazer a punição dessas pessoas. Mas, enfim, foi construído, a partir desse inquérito das fake news, que foi construído onde?
que foi construída na CPMI das fake news. E onde foi construída a CPMI das fake news? Aliás, a partir de que foi construído essa narrativa que alimentou a CPMI das fake news? A partir do dossiê de Luciano Ayan. Luciano Ayan, hoje um preso por questões financeiras, desvio e... Tipificação penal, né? Tipificação penal. Existe lá, realmente, ocultação de patrimônio e lavagem de dinheiro de 400 milhões. Não é 400 mil reais, que já é muita coisa. 400 milhões. Esse cidadão, ele faz um dossiê, que inclusive eu estou nesse dossiê. Você também tá? Sim. Nesse dossiê. Tem lá quem é a milícia digital. Aí ele bota lá, bolsonarista. Inclusive, ele mandou esse dossiê para a revista Isto É, e eu estou processando a revista Isto É por isso. Ele bota lá, quem são os milicianos de deputados. Aí tem lá eu, Daniel Silveira, Felipe Barros, todo mundo. Youtubers, aí bota lá... Bernardo Kister, diversos outros. Você acha que... nem sei como é que você está lá, qual é a seção dos milicianos digitais. Tem diversos milicianos digitais. Ele entregou esse dossiê para uma pessoa ressentida, uma pessoa que julgava que tinha luz própria, que foi eleita na esteira do bolsonarismo, que surfou a onda de Jair Bolsonaro, tinha uma mídia grande, mas tem um ego maior do que essa mídia que ela tinha, que hoje derreteu, que é a Joyce, que é a Peppa. Ela a partir desse ressentimento dela de não ver os seus planos sendo satisfeitos, porque viu que Jair Bolsonaro não tinha mais confiança nela, atirou da liderança do governo no Congresso, se sentiu ressentida, amargurada e começou um mandato de vendetta. A partir daquelas informações que chegam até ela e através do Alexandre Frota, eles dois criaram a narrativa do gabinete do ódio. Falaram lá que existia um gabinete do ódio financiado por recursos públicos e tal. E aquilo ganhou uma proporção, uma repercussão que até a mídia mainstream, a mídia tradicional, como Fantástico, dedicou 15 minutos da sua programação para falar a respeito disso. Como se aquilo ali fosse uma verdade. Como se aquilo ali fosse algo que realmente existe. A Peppa não trouxe uma prova da existência desse tal gabinete do ódio. Uma prova. E pelo contrário, depois das provas que chegaram até o nosso conhecimento, chegou na Record e diversas outras emissoras, foi de pessoas do gabinete dela que eram coagidas, forçadas a fazer perfis fakes, robôs, para atacar a Carla Zambelli, para atacar a Bia, levantar hashtag e tudo mais. E ali sim, ela tinha um gabinete do ódio. Ela nos acusava de tudo aquilo que ela fazia. E foi a partir desse dossiê que gerou esse inquérito das fake news e que aí gerou tudo isso que a gente está vendo aqui agora, vivendo esse momento de censura, um momento que, como foi dito aqui antes, nunca se viu isso no Brasil, nem mesmo assim, Boulos e criminosos mesmo, terroristas, nunca tiveram suas contas excluídas. Pessoas que são jornalistas como o Alan dos Santos, que para justificar os abusos deles, o que eles falam? Blogueiro. Para não falar que é jornalista, para não dizer que tem liberdade de imprensa. Não, ele não tem liberdade de imprensa porque ele é blogueiro. E, na verdade, é um jornalista. Para eles, o jornalista é aqueles que vai de acordo com a onda, com a vertente do que eles defendem. O próprio Oswaldo Eustáquio, um jornalista também, que tem formação, é sindicalizado e tudo mais, é tratado como blogueiro. Então é esse momento que nós estamos vivendo. Em que as liberdades individuais, a liberdade de expressão e tudo mais, vão sendo cerceadas de acordo com aquilo que quem está no poder judiciário, o STF, que já se mostrou aí que está cometendo diversas violações a partir do inquérito das fake news, que como eu informei aqui, ele não tem previsão legal, ele não pode sequer pensar em instaurar de ofício um inquérito. Eles estão fazendo ainda todos esses desdobramentos a partir desse inquérito ilegal e tensionando cada vez mais a corda, fazendo com que haja uma queda de braço cada vez maior, não com o poder executivo, nem com o legislativo, não, mas com a democracia e com o povo. E lembrando o seguinte, né? A suspensão dos perfis no Twitter, Facebook e Instagram foi determinada no dia 27 de maio, tá? E reiterada esta semana pelo ministro Alexandre de Moraes do STF.
como a ordem anterior não vinha sendo cumprida, né, que foi apontado aí por várias mídias, ele, em despacho, reiterou a decisão e estabeleceu uma multa diária de R$20 mil em caso de descumprimento. É, o Facebook ainda não me... ainda não derrubou a minha conta. E nem o Instagram. Então, eu vou pedir para as pessoas, né, que continuem aí nos seguindo, né, para poder ter acesso às informações. Não sabemos quanto tempo ainda poderemos existir nessas redes sociais, né? Então, estou no Parler, né? Estou também no Telegram. Então, pode nos seguir lá. No Twitter, tem uma conta minha de 2009, né, que ficou 2 anos suspensa pelo Twitter. E depois de 2 anos, eles me mandaram e-mail dizendo assim, é, realmente, sua conta não violou nenhum direito. Aí eu estou usando lá, que é Alan L. D. Santos. Eu acho que é isso. Deixa eu ver aqui, que eu ainda estou me acostumando com essa conta aqui. Deixa eu só conferir aqui. É isso mesmo. Alan L. D. Santos. Essa é a minha conta que está lá. Então, podem me seguir lá no Twitter. A conta estava com 30 mil, já está com 68 mil. Então, agradeço a vocês que estão sempre nos acompanhando. Mas nós não sabemos até quando poderemos usar o YouTube, até quando poderemos usar o Facebook, o Twitter e o Instagram. Então, a gente está aí tentando sobreviver, porque não podemos abrir a boca e emitir as nossas opiniões, ou seja, o que está acontecendo é a criminalização da opinião. E o mais gritante de tudo isso é que eu não tenho opinião nenhuma sobre o que o Barroso faz, por exemplo, com o orifício anal. Eu só estou falando do comportamento do Barroso enquanto ministro. Eu não estou falando o que o Alexandre de Moraes... Eu não tenho opinião sobre o que o Alexandre Moraes faz com a boca dele e onde coloca a boca dele. Eu estou apenas criticando a atitude dele enquanto ministro. Criticando as ações jurídicas deles. Veja que em momento algum... Eu não quero saber o que eles fazem com o corpo deles. Se eles fazem voodoo, se eles fazem ritual satânico. Eu não quero saber. A minha única crítica é com relação à postura deles enquanto ministros e as decisões que eles tomam. Eu não sei quanto a todos os outros que estão no inquérito, mas a maioria esmagadora, como o Edson que está aqui, o Jordi que está aqui, o Daniel Silveira, o Bernardo Kister, nenhum deles está querendo saber o que esse povo faz na vida privada. Ou se está julgando a pessoa deles. Nenhum de nós está julgando a pessoa deles. Nós estamos criticando ações. E a Constituição nos protege de criticar as ações humanas. E aí eles agora querem calar a opinião da crítica das ações. Gente, isso juridicamente falando, para qualquer advogado de cadeia, de advogadinho de esquina, para qualquer pessoa que estudou 1 ano de direito, isso é uma coisa que faz assim explodir a cabeça. Fala assim, meu Deus do céu, estão proibindo a opinião. Opinião do comportamento do Barroso, opinião do comportamento do Alexandre de Moraes. Vejam que em momento algum nós queremos saber o que eles fazem com a vida deles. Eu lá quero saber o que eles fazem com a vida deles. Eles querem saber o que eu faço da minha vida, porque eles vêm aqui cedo para ver se eu tô com a minha esposa ou não. Porque eles não encontraram nada, só me encontraram ao lado da minha esposa e dos meus filhos. Hã? Edson, diga. Bom, e não só isso, a questão da gente criticar a postura deles, a maneira que eles trabalham, por exemplo, o fato de o pessoal, por exemplo, fazer um meme, uma piada, chamando, por exemplo, o ministro de sapão, o outro de cabeça de piroca, né? E enquadrar isso, né? Um xingamento, por exemplo, que também não é nada assim absurdo, né? É como um discurso de ódio, né? Como colocou lá no inquérito, um discurso de ódio. Discurso de ódio, chamar o cara de xingar ele, por exemplo. Porra, a gente cresceu, cara, numa sociedade onde a gente era esculhambado na escola, por exemplo. Ou até hoje os caras nos ofendem, nos xingam, dos piores xingamentos possíveis. E a gente não fica sem dormir à noite por conta disso. A gente sabe conviver com isso. Agora não, para... Os ministros do STF, você não pode se dirigir a eles a não ser como Vossa Excelência. Porque se você chamar de sapão, de cabeça de piroca ou de vampiro, já é uma ofensa, e não só uma ofensa, já é um discurso de ódio.
né? É algo inadmissível, é algo que precisa ser calado, punido por conta disso. Não é? Hoje mesmo eu já falei, nós não somos contra os poderes, nós não estamos aqui pedindo derrubada de Brasília, o que nós queremos é o quê? Né? Que as condutas que têm sido tomadas, que nós não concordamos, que sejam mudadas. Ou às vezes, dependendo qual que seja a figura, que saia do lugar e põe um outro mais competente. Agora, o fato de só criticar isso já é um discurso de ódio ou atenta contra a democracia, isso é um absurdo. Absurdo. Veja, fazemos um trabalho aí de opinião, minhas redes sociais aí, sendo trabalhada há meses, sem gastar um real, inclusive, para poder patrocinar ou fazer crescer, de repente tirado do nada, né? E aí me resta alguns outros canais, tem um canal que eu tenho aqui no YouTube, que tem pouco mais de 5 mil seguidores, em ano de eleição. Para quem não sabe, eu sou pré-candidato a vereador. É a única ferramenta que eu tenho, porque eu não tenho 500 mil reais, eu não tenho 1 milhão de reais para poder fazer uma campanha para vereador, por exemplo, como eu sei que tem muitos casos assim, né? Quer dizer, o pouco que eu tenho ainda é tirado com uma desculpa esfarrapada. Você não tem 400 milhões, né? Não, não tenho 400 milhões. Porra, pior que é verdade. Né? Não tenho 4 mil reais para poder fazer uma campanha. Quem mandou você não ser do MBL? Oi? Quem mandou você não ser do MBL? O Jordi disse. É que você tá no movimento errado. Então, você é do movimento conservador. Tinha que ser do movimento, brasileiro. Né, os meus princípios não permitem. Mas, o Edson, eu vou te falar aqui. Eu queria fazer uma pergunta, Jordi, rapidinho. O que pode ser feito lá no Congresso e se vocês já estão fazendo alguma coisa em relação a tudo isso? Porque as pessoas assistem o que a gente está falando aqui. Eu estou entrevistando você como um deputado federal. Entrevistei seu irmão que quer trabalhar na política eleitoral do Rio de Janeiro, Edson Salomão, a quem eu espero muito, né, que consiga galgar todo o sucesso possível na política eleitoral. Não é a minha vocação, estou aqui como jornalista perguntando a vocês o que tem de planejamento para poder atuar contra toda essa ditadura que a gente está vendo. É isso que eu ia falar. Quando o Edson falou a respeito dessa questão que eles querem falar que é discurso de ódio, aí o discurso de ódio é criminalizado, né? O discurso de ódio, que é o pensamento da direita, o pensamento daqueles que fazem críticas ao STF, crítica ao aborto, inúmeras críticas contra pensamento progressista ou contra o STF, isso aí deve ser criminalizado. Mas o ódio do bem pode, né? O ódio do bem, fazer charge do presidente de nazista, fazer, como eu vi aí, um travesti arrancando a cabeça do presidente, uma charge dela fazendo aquilo ali, isso nada daquilo viola as regras das redes sociais e nada daquilo é punível. Então você percebe que realmente nós estamos caminhando para um momento de criminalização da opinião e nesse momento o que nós mais percebemos é que o STF está tendo uma hipertrofia de competência muito grande nesse sentido. Acho que foi o Alexandre de Moraes, foi Alexandre de Moraes uma vez, ele falou o seguinte, né? Não quer ser criticado, não quer ser satirizado, não se coloque para a vida pública, não venha público. E, na verdade, o que ele está fazendo, e sobretudo ele, é exatamente isso. Ele está se doendo por críticas, não ao STF, mas a ele, as figuras que estão lá no STF, e a gente sempre fala, né? A instituição STF não pode ser confundida com os 11 ministros que estão lá, que envergonham a nação, que envergonham, que conspurcam a imagem do STF. Mas eles começam a se doer e começam a agir como ditadores, agir como pessoas que não têm freio. Né? Nós vivemos num país, vivemos numa democracia que existem três poderes que, de acordo com a nossa Constituição, são independentes e harmônicos e que devem levar um jogo democrático em que há freios e contrapesos, mas não com que o STF seja a última palavra a partir do momento em que começa a legislar e começa a agir com abusos de autoridade, que é o que está acontecendo. Nunca antes na história do nosso país a gente viu algo nesse sentido. Como... Sem dar satisfação a qualquer outro órgão. Sem dar satisfação, não. Eles legislam, eles fizeram a equiparação do racismo, aliás, da homofobia ao racismo. Como bem disse aqui o Bob Jeff, eles estão usurpando a competência do legislativo e muitas vezes a do executivo, sustando, impugnando os atos
do executivo. Então eles agem como ditadores, abusando do poder, porque a hipertrofia foi muito grande. E existe um ditado de Rui Barbosa que diz que a pior ditadura que existe é a do judiciário, porque não se tem a quem recorrer. Muita gente fica aqui perguntando, estou até olhando aqui no tablet, ah, onde estão os deputados, onde estão os senadores, o que se pode fazer sobre isso? Eu vejo nas minhas redes sociais o tempo todo o pessoal questionando. No primeiro bloco, o Bernardo Kirchner, até eu mandei mensagem para ele na hora, ele falou aqui que os deputados, onde estão os deputados e os senadores para poder falar, não sei. Olha, eu tenho tentado fazer minha parte, eu tenho ido ao plenário, eu tenho falado, quem for nas minhas redes sociais vai ver que eu falo, eu não tenho esse problema, não sou nem investigado nesse inquérito do STF, nenhum dos dois, mas eu não tenho esse problema, se quiser me investigar, investiga, mas assim, não vai me calar. E eu falo direto sobre isso. Só que muitas vezes, assim, as pessoas pensam que a gente tem um poder que a gente não tem. Eu acho que o que a gente pode fazer é denunciar, não se deixar acuar, usar o plenário para falar a respeito disso. Mais do que isso, muitas vezes a gente não consegue, a gente não pode chegar também a pegar em arma, entendeu? E nem quer. Mas enfim, hoje eu estava pensando a respeito disso, quando eu vi toda essa situação acontecendo, de exclusão de contas e tudo mais, e já são diversos abusos de autoridade por parte de ministro do STF, sobretudo o Barroso. Aliás, sobretudo o Alexandre de Moraes. Barroso também, mas o Alexandre de Moraes muito mais. E aí o que eu pensei hoje? Cara, eu vou fazer uma PEC. Elaboramos uma PEC hoje. A PEC, a proposta de emenda à Constituição, ela tem um processo legislativo diferente dos projetos de lei. Ou seja, para ela começar a tramitar na casa, primeiro você tem que ter 171 assinaturas, que é um terço da casa. E aí eu fiz esse projeto, está no sistema, que agora a gente está em votação remota, está usando mais o sistema, fiz essa PEC, precisamos de 171 assinaturas. Em que consiste essa PEC? Essa PEC, ela amplia o poder do tribunal de júri, para que o tribunal do júri possa, aliás, aceitar as denúncias de abuso de autoridade dos ministros do STF e também julgar. Porque hoje o Tribunal do Júri, ele tem uma competência limitada a crimes dolosos contra a vida. Somente isso. E eu acho que assim, a gente tem que ampliar, porque se o poder emana do povo, como diz o parágrafo único do artigo 1º, nós temos que ter a última palavra sendo do povo. Não pode ser o STF que vai mandar no Brasil a torto e direito. O STF, porque se for assim, vamos fazer uma outra emenda. Vamos botar aqui o poder emana do STF ou do Alexandre de Moraes. Se eles estão cometendo abuso de autoridade, se há abuso de autoridade sendo cometido, a quem a gente vai recorrer? Sim. Aos tribunais internacionais? Até estamos tentando isso, mas eu sou totalmente favorável à soberania do Brasil. Pois é. Então a gente tem que ter uma solução interna. Então eu fiz uma PEC que amplia a competência do Tribunal do Júri, que o Tribunal do Júri, para quem não conhece, ele é composto por pessoas comuns, pessoas do povo, para fazer esses julgamentos de crimes contra a vida, só que nós estamos ampliando para que sejam aceitas as denúncias lá de crimes de abuso de autoridade por ministro do Supremo e julgados lá. Eu acho que é uma solução para que a gente possa fazer um equilíbrio. Não tem os freios e contrapesos? O que é o freio e contrapeso? Nenhum poder é maior do que o outro. O executivo, ele é fiscalizado pelo legislativo. O legislativo também, ele pode ter as suas ações impugnadas pelo judiciário. Então tem alguém tem que ser o poder moderador nisso tudo para o judiciário, já que o STF tem agido como se fosse um poder. Eu ia falar Supremo, né? O Supremo é um nome que é brincante da Suprema Corte, do Supremo Tribunal Federal. Mas um poder que possa estar fazendo o equilíbrio das forças, e assim que tiver qualquer tipo de hipertrofia jurídica sendo colocada em prática que gere um abuso contra a sociedade, o povo, que isso possa ser julgado pelo próprio povo. Sim. Bem, tomara, né, que isso vá adiante, né? Alguma coisa tem que ser feita, né? Estamos aqui torcendo, né? Quero agradecer ao Edson por ficar até tarde da noite aqui com a gente. Já passamos do horário. Eu não quis interromper o Roberto Jefferson porque eu soube que ele foi censurado ali, né, pela CNN, pela Jovem Pan. A Lidice da Mata não quis debater com o Jordi.
E é nesse campo que eles perdem pra gente. Eles têm medo de encontrar a nossa maior arma, que é a nossa palavra. Eles têm medo da nossa voz. E tentam, óbvio, impor toda uma situação fascista, né? De querer calar quem tem opinião divergente da deles. Isso não pode parar no Brasil. Nós precisamos continuar falando, sem medo, sem receio. Isso atinge a todos nós, não atinge só as pessoas que estão ali no inquérito. A vergonha do STF é tamanha que o Twitter se submeteu apenas às leis brasileiras. Se eu usar o meu telefone ali, se eu mudar a região, se você mudar a sua região no Twitter, você pode continuar seguindo meu Twitter antigo. Você pode curtir, você pode comentar, porque mudou a região. Veja quão vergonhoso isso é para o STF. Eles usaram a força que eles têm, que não é a força da lei, não é a força da lei, eles estão usando uma força fascista, comunista. O Estado chega e fala, eu não quero mais isso. E não determina o porquê. Simplesmente, é como o Barroso. Ah, são bandidos. Bandido de quê? Né? Bandido de quê? Eles não determinam isso, não falam, mas nós não iremos nos calar. E em homenagem ao Alexandre de Moraes, né? Tá com a musiquinha ali? Em homenagem ao Alexandre de Moraes, eu me despeço aqui do Jordi, do Edson, do Max, quero agradecer a todos vocês. Em homenagem a eles, nós vamos colocar... Posso fazer um pedido, Alan? Fala aí, diga aí. Então, pessoal, como eu estou sem minhas redes, e como eu já falei anteriormente, que é a única ferramenta que eu tenho para poder divulgar o meu trabalho, eu peço que aqui no YouTube mesmo, vocês se inscrevam no meu canal, Edson Salomão. Eu, de segunda a sexta-feira, ao meio-dia e meio, eu estou falando sobre as situações aqui da cidade de São Paulo, uma vez que eu sou pré-candidato a vereador aqui por São Paulo. Então me dê essa força aí, enquanto o YouTube não tirar meu canal do ar, se inscreva aí e me ajuda nesse trabalho aí para poder mudar essa câmera aqui em São Paulo, beleza? Obrigado, Alan. Eu que agradeço, Jordi. Obrigadão, hein? Eu que agradeço, essa participação foi bem, né, espontânea, inusitada, eu não ia participar, mas tá um assunto bem bacana, para mim é um prazer poder estar aqui novamente com vocês. Vocês reclamavam muito de mim, agora eu tô vindo direto, eu tô quase um âncora daqui, reclamava que eu não vinha, tô direto aqui. Viu como vale a pena reclamar? Com certeza, tem que reclamar. Mas tamo junto, obrigado aí. Edson, conte com o meu apoio em São Paulo. Valeu, Jordi, obrigado, cara, forte abraço, hein? Em homenagem ao Alexandre de Moraes, né? Beijão, careca. Escuta essa música que é pra você aí. Valeu, galera! Ei, Deus! Que Deus!